Há bem um dia, na rede Niche Rádio, Cústico, Cústico, Niche Cústico, e volta às 2h40 da noite. Você está na Niche, o melhor Niche do Brasil. Ele está de volta, Niche Cústico, o amor. O caminho da Niche vai partir de novo em novembro. Finalmente, se descubra as atrações que vão fazer o maior festival agora de entranjamento. No Instagram outra regra da vida, amigos. O que seja que aconteça e veja como ainda carmenta festa. Na vida 2023. Não. Mais um evento do, do Brasil. A partir de agora, Jornal da Vida. Informação. O entrevista, acontece, e os fatos que são notícia, hum, e no mundo, em tudo é notícia. Exemplo?

Agora são seis horas mais quatro minutos. Muito bom dia, João Vitor. Bom dia, Beto Couto. Bom dia, Marco Baracho. Hoje é dia 4 de maio do ano de 2023, uma quinta-feira. Tudo o que você precisa saber para começar bem o seu dia está aqui no Jornal da Mi. Uma equipe de profissionais preparados e muito bem formados com tudo o que acontece na cidade, na região, no país e no mundo. Prepare-se, porque a partir de agora você confere as manchetes que estarão na mira da notícia, nesta edição. Manchetes. Yes. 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 Yes três horas quatro minutos preparados, começamos esta edição com as manchetes da cidade e da região. O Jornal da Mix entrevista hoje a senhora Adriana, diretora da Carta da Amizade de Guaratinguetá. Na pauta, a abertura da Feira da, das Mães. Vamos receber também o nutricionista Rodrigo Zanetin. Guaratinguetá, em parceria com São José dos Campos, assina consórcio público, Agência Ambiental do Vale do Paraíba. Secretaria de Segurança e Mobilidade Urbana reforça sinalização em nossa cidade. Guaratinguetá realiza a campanha Maio Amarelo. Secretaria de Saúde de Guaratinguetá tem seu sistema de gestão de informações. Invadidos. Mais de 500 alunos qualificados para o mercado de trabalho pelo Qualifica Guará. Homem é preso após quebrar muro e portar residência em Guaratinguetá. Acusado da infra... de infração político-administrativa, prefeito de Cachoeira Paulista e outras 10 pessoas devem prestar depoimento na Câmara Municipal. Vereadores são questionados sobre ciência do trabalho entre município e Estado. Crimes contra a vida sobem 22% no Vale do Paraíba e desafiam a segurança pública do governo. Do estado Volkswagen vai suspender contratos de 800 funcionários na fábrica de Taubaté. Medida temporária será adotada a partir de junho com duração de dois a cinco meses. Segundo o Sindicato dos Metalúrgicos, montador alega queda das vendas. O Nital abre programa para renegociação de dívidas com desconto. O programa permitirá negociação com até 100% de desconto em juros e multas. Homem de 43 anos é socorrido após ficar com a mão presa em máquina em Fábrica de vidro de São José. Jovem cruzeirense é vice-campeão do Campeonato Brasileiro de Jiu-Jitsu. Jovem de 22 anos é baleado na Vila Pontilhão em Cruzeiro. Bombeiros encontram corpo na Praia de Indaiá em Caraguatatuba. Imagem pelegrina de Nossa Senhora de Fátima chega à Cachoeira Paulista. Não perca a sua hora, são seis horas mais seis minutos. Repita. Seis e 6. Vamos aos destaques nacionais e internacionais. Você está ouvindo o Jornal da na é vira da notícia. É. Cartões de vacina de Bolsonaro e da filha foram falsificados a ponta investigação. Fraude ocorreu em dezembro, dias antes da viagem aos Estados Unidos. Polícia Federal faz buscas na casa de Bolsonaro e prende ex-ajudante Mauro Cid, mais cinco, em operação contra dados falsos da vacina. Cid teve ajuda de ex-vereador investigado no caso Marielle para fraudar cartão de vacina. Bolsonaro se recusa a prestar depoimento na Polícia Federal sobre suposta fraude no Cartão de vacina. Polícia Federal apreende 35 mil dólares e 16 mil reais em dinheiro vivo com Cid Mauro Cid. Cid tentou esconder o dinheiro vivo, ficou nervoso e não falou ao depor. Lula confirma general Amaro para o comando do GSI. Burocracia e fantasma do orçamento secreto travam emendas do governo Lula e ameaçam votações no Congresso. Polícia de São Paulo faz operação contra loterias ilegais e apreende cinco carros de luxo. Dono do site, investigado por atos golpistas, é condenado por publicar fake news nas eleições do Espírito Santo. Condenado por matar Mércia na caixa. Chima, Misael Bispo é excluído da OAB 13 anos após o crime. Sem acordo por reajuste salarial, funcionários da Fundação Casa iniciam greve nesta quarta-feira. Ministério da Fazenda considera propor desoneração do salário mínimo. Rosa Weber vota para invalidar perdão de pena de Bolsonaro a Silveira. Governo Lula diz que 99% das armas de CAX foram recadastradas. Prazo para tentar entrar no primeiro lote de restituição do imposto de renda 23% acaba em seis dias. OMS demite investigador das origens da Covid acusado de assédio. Droga K se espalha em São Paulo e é a mais popular entre os jovens. Pesquisadores apontam alto risco para a volta da poliomielite no Brasil, erradicada em 1989. Essas e outras informações você confere a partir de agora aqui no Jornalismo da sua rádio Mix FM. Mas antes, tem os destaques do esporte com ele, Beto Couto. Estudo aponta Vini Júnior, o melhor drible. No momento no Futebol Mundial começa sábado a decisão da Série A 3 entre São José e Capivariano. A bola rolou na Libertadores. Acompanhe tudo daqui a pouquinho. Mantiqueira treina para ir a Mogi das Cruzes no sábado. Diretoria do São Paulo é apontada como a melhor gestão de 2022 e aprova adversário das oitavas de final. Da Copa do Brasil. Vitórias da Libertadores já renderam mais de 4 milhões e meio ao Fluminense e ao Palmeiras. Por sinal, o Palmeiras que venceu e convenceu mais uma ontem, ao contrário do Corinthians. Essas e outras, a partir de agora, aqui no seu Jornal da Mix. Você está ouvindo o Jornal da Mix, na mira da notícia. Mi. Muito bem, agora são 6 horas mais 10 minutos O melhor negócio na compra do seu automóvel Está na Hyundai Soliva Muito bom dia a todos os nossos queridos amigos ouvintes Estamos iniciando nesta manhã de quinta-feira Mais uma edição do Jornalismo aqui pela sua rádio Mix FM Como sempre, falando forte de Guaratinguetá Para todo o Grande Vale do Paraíba em 106,7 A partir de agora, já estamos aqui prontos e preparados Para levar sempre a melhor informação para você Até as 8 horas da manhã E aqui você é o nosso convidado a participar conosco, interagindo, através do nosso WhatsApp, o 996356527. 996356527. Estamos ao vivo também através do Facebook. Lá você também pode curtir, pode participar, interagir conosco e, por favor. Compartilhe a nossa live para que possamos chegar a mais e mais pessoas. É um prazer ter você aqui no nosso jornalismo. Vamos juntos até às 8 horas da manhã. Muitas informações, matérias, entrevistas, debates, comentários e a sua participação. 6 horas mais 11 minutos. Cumprimentar aqui mais uma vez os meus companheiros, parceiros de todas as manhãs, João Vitor e Beto Couto. Bom dia a vocês mais uma vez. Bom dia, Marco Baracho, bom dia, João Vitor, bom dia a todos os nossos fiéis ouvintes das manhãs aqui na Mix. Hoje, daqui a pouco vamos com muitas informações, programa recheadíssimo e também com uma atração internacional, né? É, hoje Temos tem uma, uma, atração uma atração internacional. Daqui a pouquinho, é, daqui a, pouquinho a gente Depende falando direto é, né? da Billboards. Isso, daqui a pouquinho. Mas hoje. 4 de maio, e desta data, em 1904, os Estados Unidos começam a construção do canal do Panamá. Em 1926, tivemos o início da greve geral do Reino Unido. A greve realmente o bicho pegou. Em 1949, uma equipe inteira do time de futebol do Torino é, morre em acidente de avião equivalente mais ou menos aquilo que aconteceu. Com a chapecoense, só que com a chapecoense, lá na Bolívia tivemos sobreviventes. Com o Torino, lá da Itália, em 1949, não sobrou ninguém. Obviamente, a, a, as fuzilagens dos aviões eram mais frágeis, né? por isso que morreu todo mundo. Em 1979. Margaret Thatcher é a primeira mulher eleita como chefe do governo britânico após a vitória eleitoral dos conservadores. Hoje também é Dia Internacional do Bombeiro dia do engenheiro de estruturas. E nesta data, em 1821, morria na prisão na Ilha de Santa Helena o imperador francês Napoleão Bonaparte. Em 1983, era isolado pela primeira vez o vírus da AIDS pelo Instituto Pasteur. E em 1928 tivemos a inauguração da Rio São Paulo. Antes da via adulta, todo mundo sabe, temos a. Famosa Estrada Velha, né? Hoje é aniversário da Estrada Velha, que foi fundada em 1928. João Vitor, bom dia. Muito bom dia a você, Beto Couto, Marco Antônio Baracho e também ao Oceano de Audiência da Rádio Mix FM 106,7. Eu gostaria de convidar você para ficar conosco até as 8 horas da manhã, sempre com muita notícia, informação, debate e a sua opinião. Debate pronto, eu pergunto aos queridos amigos colegas que detêm todo o conhecimento. Técnico aqui da bancada da Rádio Mix FM. Hoje, dia 4 de maio, é um dia importante que também é o dia do museu. Aí eu pergunto para vocês. É, em qual museu brasileiro? Pergunta de quarta série. É. Em qual museu brasileiro está em exposição a cama onde morreu o inconfidente Tiradentes? Eu não sei. Ele morreu na forca. Aê, Beto Cudo <laughs> tá esperto! Sim, sim sempre com muita alegria aqui no nosso programa até as 8 horas da manhã. Tem muita notícia e a sua participação. Um final, em cima disso aí, hum. não vou nem fazer comentários porque senão tem, vai confundir a cabeça de muitas crianças que estão em idade escolar, mas foi objeto de uma de uma palestra quando estava na faculdade, eu acompanhei a respeito da morte de Tiradentes. Muito bem. Será que ele, bom, Pula essa parte. Ok, seis horas mais quatorze minutos. É hora de você conferir junto com a gente o nosso Minuto de Sabedoria. Página número 225. Nunca se irrite. Se a conduta custa a chegar, tenha paciência. Se o vizinho incomoda, suporte-o. Sua irritação não pode melhorar as coisas e faz mal ao seu fígado. A irritação causa mais sofrimentos a nós que aos outros. Ao passo que a paciência é um bálsamo sempre pronto a suavizar as feridas próprias e alheias. Página número 225 do nosso livro Minutos de Sabedoria. Jornal da Mix. Na da notícia. No break. É música que você quer? A Mix toca duas horas sem intervalo. No break. A gente te surpreende por duas horas sem parar. No break sucessos e novidades sem intervalo é no Snowbrain. A qualquer momento, aqui na Mix. Daqui a pouco voltamos com o Jornal da Mix. Mix. A mira da notícia. O Dia das Mães está chegando e as lojas TED estão arrasando com novidades e presentes incríveis. Mopes, vários modelos de 85 por apenas R$ 66,99. Isso mesmo, Mop por apenas e 66,99. Lindos relógios de parede, apenas R$ 19,99. De banho, R$ 13,99. E rosto, R$ 6,99. 14 de maio, Dia das Mães, Dia de presentes TED. Novidade, qualidade, preço baixo. De lojas em Todo Vale, Caraguá. 106.7. Rota Segue Zeladoria Patrimonial. Empresa de segurança líder de mercado na região. portaria e recepção. Zeladoria e limpeza e segurança patrimonial. A equipe Rota Segue é experiente, qualificada e treinada através de planejamento estratégico para segurança e zeladoria e com certificação dos órgãos reguladores. Soluções para indústrias, shoppings condomínios, residências, escolas, eventos distribuição e órgãos públicos, atuando em São Paulo, Minas e Rio de Janeiro. Contato: Rota segue, Seladoria Patrimonial, 12974024064. Mix. Posso <laughs> entrar a festa. Alô, aposentado e pensionista. Preste atenção nesta informação. Garantia do melhor empréstimo só quem tem mais de 20 anos no mercado. Sabe por quê? Porque temos as menores taxas de juros, cobrimos qualquer oferta da concorrência, temos o serviço leva e traz e a credibilidade do Mário da Bradesco Promotora. Além das taxas imbatíveis do Bradesco. Precisando de empréstimo, venha para o lugar certo venha para o Mário da Bradesco Promotora, na esquina do aposentado ou então ligue três um dois oito dois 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 agora o aplicativo da Mix no seu celular muito carinho e tradição exames com pesquisa sem laboratória que FG Laboratório Matriz Rua Monstro Filippo 325 Fone 3132 4548 E também no Condomínio Central Saúde Laboratório 106.7. Já pensou em andar sempre de carro zero? Conheça o plano Compra Seta Hyundai. O jeito mais fácil de conquistar o seu Hyundai zero quilômetro funciona assim. Recebemos o seu usado de qualquer marca ou uma pequena entrada a partir de 20% do valor do veículo. Aí vem as parcelas reduzidas, até 50% menores que um financiamento tradicional, e uma parcela final, até 40% do valor do veículo. Ao final do plano, você tem duas opções: quitar a parcela final e ficar com o veículo, ou contar com a recompra garantida do seu veículo pela rede de concessionárias HMP. Que é suficiente para quitar a parcela final e o saldo pode ser utilizado na entrada do seu próximo Hyundai. Um Hyundai Zero. Viu como é fácil? Compra a Seta Hyundai. O jeito inteligente de andar sempre de carro zero. Consulte mais opções do Compra Seta no site hyundai.com.br. 106.7. Mix. 26 de maio é o dia do sorteio do Plano Mutomatic Central. São brindes como. Frutas, liquidificador, batedeira, sanduicheira, aquecedor, aspiradora de pó, mixer, churrasqueira elétrica e tanquinho. E para pagamentos efetuados até o dia 10 de maio, o sorteio será uma TV Smart 42 polegadas. O Lubuto México Central, com você em todos os momentos. Mix. Sim, sim. É mega no é coração, é, é mega pra todo mundo. A mega fama é bom, é mega nos pretos e os bons, é mega no de pontos também. Enquanto você precisar. Quatro lojas: Centro, Pedregulho, Jardim do Vale e JK. Jornal da Mix, na mira da notícia. Mix. Muito bem, agora são seis horas mais vinte e um minutos. Você está acompanhando o jornalismo aqui pela sua rádio Mix FM. Olha, uma nota aqui que vem da Secretaria Municipal de Saúde de Guaratinguetá. A Secretaria de Saúde informa que houve uma invasão em seu sistema de gestão de informações e, por conta disso, os pacientes que possuem agendamento de transporte para atendimento em outras cidades precisam imediatamente entrar em contato com a Secretaria de Saúde para confirmação. Solicitamos que esses munícipes se dirijam até a secretaria, na rua Jaques Félix, número 2, no bairro São Gonçalo, ou pelo telefone 3123-2900. Vou repetir o telefone: 3123 2900. Agradecemos pela compreensão e estamos trabalhando para normalizar a situação o mais breve possível. Essa nota, ela vem da Secretaria Municipal de Saúde, ela foi postada ontem no site da prefeitura, chegando até nós, obviamente. Acredito que hoje talvez possa ser que já esteja restabelecido. Mas, de qualquer maneira, ontem foi um transtorno para a Secretaria de Saúde, porque, afinal de contas, sem a possibilidade né, das informações que constam no seu sistema, aí a coisa fica bastante complicada. Então, se ontem. Alguém não teve aí condições de ser avisado, é justamente por causa desse problema que aconteceu. E aí você pode entrar em contato hoje com a Secretaria pelo telefone 31 23 zero É a informação da Secretaria de Saúde. Muito bem. Olha, é, temos aqui também, para a gente poder relaxar um pouco né, e trazer aqui uma informação bastante legal. O prefeito Max Oliva, ele gravou. Né? Um uhum. vídeo cantando a música New York New York. Ele tá podcast. Está eu eu acho que sim. Acho que ele estava em algum podcast. Vamos ouvir e... aqui o, o cantor internacional Beto. Depois que nós anunciamos aqui, foi uma loucura, pessoal querendo saber, que não sabia quem, inclusive, né, concorrentes <laughs> pensando que nós íamos falar com o presidente dos Estados Unidos, tal, falamos atração internacional, mas tá aí. E olha, não canta mal não, viu? Não canta. Vamos, vamos ouvir aqui e ver também quem está acompanhando a gente pela nossa live, né? Pelo nosso Facebook. Dá tempo de você correr ali no Facebook da Rádio Mix FM do João Vitor, no meu, no Beto Couto, para você poder acompanhar ao vivo esta apresentação do prefeito Marcos Oliveira. Vamos ouvir, João? Vamos lá então. Starts Starts. I want to be a part of it, New York, New York. It's wonderful to me. I long to stray, right off the ferry heart of it, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep And find I'm king of the hill Top of the hill. is the old town blue All melting away I'll make a brand new start of it in whole new york if i can make it there i'll make it anywhere it's up to you new york new york let's go baby come on Ferreira. New York, New York. I want to wake up in a city that never sleeps, and find an number one top of the list, king of the hill. A number one. Do you New York New York New York New Yes. Tá aí, portanto, o prefeito Franco É, Franco <laughs> <Soliva. risos> Aberto. Boa, boa. <laughs> Franks Oliva, sem dúvida nenhuma, né? Com exclusividade aqui para o jornalismo. Mas da ele foi água. cantar um trecho? É. Ah, vai, até eu vou, mas. É, cantar a música, essa música é difícil para caramba. Sem dúvida, As notas em determinados né? momentos é. que não é fácil, não. Pois daí. é, e a gente, quando a gente canta música em inglês, a gente canta no nosso inglês, né, que parece é. um árabe. É. Agora o Soliva cantou em inglês mesmo. Exatamente, né? Agora, o melhor de tudo isso, meu amigo João Vitor e é. também Beto Couto, é o que nós temos aqui de apresentação. Dos nossos queridos amigos, né? Jornalistas também. Olha o que, que o Valdemir Barbosa falou desta apresentação do Marcos Soliba. Você está bom? Bem, amigos, vamos agora à tradução da noite. Direto dos Estados Unidos, no top 10 da Billboard. Marcos Oliva. E agora também tem a participação do nosso querido amigo Januário Sanini Diga lá, Januário. Tá aí, gente! <laughs> satisfação no nosso programa direto dos Estados Unidos, o prefeitão de Guarani, Marcos Soliva! Portanto, tá aí, fazendo sucesso, né? O Frank Soliva. Frank Soliva. Frank Soliva, exatamente. O negócio Bacana. é o seguinte: agora, se chover, a gente já sabe quem é o culpado, né? <risos> <risos> já tá aí. É, o Soliva é um showman. É, nós víamos. Eu gostaria. A, até que ele não foi mal aí. Uma, uma nota 6, mais ou menos, para ele. Mas eu, eu, acho que, eu acho que se ele cantar samba, eu acho que ele. Vai mais qualquer dia pedir para ele. ele vai ter que ir na tenda do samba receber o prêmio destaque do carnaval é. daí eu vou falar pra ele cantar lá e aproveito para gravar e trazer aqui muito bem. São seis horas mais vinte e nove minutos. Ora, gente, vamos à informação também aqui, bastante importante, informação séria. O nosso querido amigo Demetros, palmeirense. O Demetros está feliz hoje, o Palmeiras ganhou ontem. Um a Traz informações a respeito do SAEG. Diga lá, Demetros, bom dia para você. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Mix FM. Passando para lembrar que na terça-feira nós vamos iniciar aí o nosso cronograma de lavagem de reservatórios da SAEG e nessa terça-feira a lavagem começa com os reservatórios da estação de tratamento no Jardim Aeroporto. São dois grandes reservatórios que abastecem cerca de 90% da cidade. Apenas as, as regiões que são abastecidas por poços artesianos é, podem não ser afetadas aí com desabastecimento. Então, terça-feira durante todo o dia pode ocorrer desabastecimentos aí. É, em 90% da cidade por conta dessas lavagens que é, são obrigatórias né? atendem a portaria 888 do Ministério da Saúde então nós pedimos a todos a compreensão e para que também acessem o nosso site www.saeg.net.br barra lavagens para poder acessar o cronograma completo de lavagens aí dos reservatórios que começa agora, na terça-feira, e termina aí no mês de julho. Ok? Muito obrigado e bom dia. Legal, Demetos, obrigado pela informação. Muito bem, são 6 horas mais 30 minutos. O melhor negócio na compra do seu automóvel está na Rio da E olha, um homem foi preso após quebrar o muro e furtar uma residência na tarde da última terça-feira, por volta das 16 horas na rua Afonso Gianico, no bairro do Pedregulho, aqui em Guaratinguetá. Segundo informações, durante patrulhamento pelo município, os policiais militares foram acionados via Copom para atendimento de ocorrência de furto de residência. No local, as vítimas. Informaram que o criminoso derrubou parte do muro e furtou pertences no interior da casa Diante das características passadas, a equipe localizou pelas imediações do próprio bairro o criminoso Ainda segundo os agentes, em posse dele estava uma sacola e uma caixa contendo uma antena de TV e materiais de, de alumínio o homem foi conduzido ao plantão policial e permaneceu preso à disposição da justiça. Já os objetos de furto foram entregues aos proprietários. Inclusive, ele já foi uma. já teve ficha criminal com 46 passagens pela polícia e já conseguiu sair. Né? Durante 46 apreensões, este homem conseguiu sair da prisão e continua cometendo estes assaltos aqui em Guaratinguetá. Olha, o cidadão sair da cadeia e cometeu um crime de novamente, ele saiu cometer mais um crime novamente, mas quarenta e tantas vezes é um tapa na cara da sociedade. Eu não consigo encontrar, e eu ainda nem prestei a minha OAB, então está aqui o motivo da minha falta de conhecimento. Quando eu vai, não, não consigo encontrar, Beto Couto. É, não sei ainda, não consigo encontrar motivos para um magistrado é, manter fora da cadeia um cidadão como este, porque, inevitavelmente, ele vai cometer o, o crime mais uma vez, oferece risco à sociedade. Entretanto, está aí nas ruas e deve ter saído pela porta da frente, inclusive. Então, é, é complicado a gente explicar isso para um estrangeiro, não é mesmo? É verdade, 46 Deus. vezes, né? Entrou e saiu, entrou e saiu. É. Agora, você falou aí em prova de OAB, ô hum. é, Durante o ano tem várias provas da OAB. Agora, já me recuperado, vou me preparar mais uma vez. E ah, você prestar... que tem que fazer a inscrição aí. É tem que fazer a inscrição da prova da OAB. Custa cerca de 300 reais, alguma coisa assim, a inscrição. E é muito importante. Mesmo eu que não tenho é, intenção nenhuma de ser advogado, mas é bom ter a. OAB. Quem aplica as provas, João? A quem aplica a prova a é a fundação Getúlio Vargas a FGV já há muito tempo já, é. e a prova da OAB teve uma aprovação baixa, viu? É, foi uma já, já não sei se ainda continua dessa forma João, mas teve um período que realmente era um tanto quanto difícil você passar na prova da OAB, mas não sei se ainda está desta maneira É, mas tem que ser mesmo, é, é. Em, em determinados momentos eu imaginei que a prova da OAB pudesse ser dispensável, mas não é, porque acaba sendo o filtro para bons profissionais que realmente estejam preparados para advogar, porque um mal o advogado ele acaba oferecendo um mau serviço ao seu cliente e prejudica a justiça. Então, a prova da UAB sim é muito importante. Mas há Existem... quem já colocou no passado, João Jacques, até uma discussão importante, porque muitos advogados hum. estão nos, nos ouvindo. Alguém já colocou no passado, em alguma época a a inconstitucionalidade desse exame. Pois é, mas é bom. bom nesse ponto eu não, não conheço, mas uh, é isso, Beto Funciona como uma peneira. Fez faculdade. eh é, Tudo depois vai ter que Passar por um exame ainda para executar é meio estranho mesmo. Não, é parecido com, por exemplo, o Revalida, que é utilizado aí com os médicos que se formaram fora do Brasil é, para que eles possam atuar por aqui. Mas precisa, viu, Beto? Porque é, eu fiz faculdade em uma instituição estruturada com a sua carga horária toda sendo cumprida, tal e coisa, coisa e tal. Mas existem faculdades de direito por aí que acabam não cumprindo com o que deveria e despejam no mercado profissionais que não estão preparados. Parados. Aí a peneira da OAB acaba entrando em ação, já que o Ministério da Educação, o MEC, diploma, já não consegue pegar o diploma. ainda não, não consegui pegar o pegar. meu diploma, viu? -o, né, -o? É. não eu vou falar com o Paulo Vieira, que é um dos comandantes lá da minha faculdade, para ver se ele consegue. Porque, bom, deixa que eu converso com ele. Você está sendo muito simplista, um dos comandantes? É, o, o, o Marco Baracho <laughs> é um dos comandantes lá, os é. portas da Facic para mim em Cruzeiro é uma pessoa que nem está mais por lá que foi a Patrícia Batistella eu a conhecia aqui em Guaratinguetá numa outra emissora onde eu trabalhava e fez o convite venha estudar conosco e eu ganhei o curso desta emissora onde eu trabalhava e eu não paguei nenhum centavo do meu bolso Bacana. então foi a Patrícia Batistella que eu nem sei por onde está a tá, senhora Patrícia você foi um privilegiado hum, privilegiado meu não ganhador durante toda a vida eu fui um privilegiado. Aqui, ó, isso aconteceu ontem à noite lá na Cidade de Cruzeiro e deixou muitas pessoas assustadas. Era noite já quando um pitbull, pasmem os senhores, pulou o muro de uma residência e atacou uma mulher. Vamos aqui a nota completa. Na noite do dia 3, ou seja, ontem à noite, uma mulher, ao passar ao lado de uma casa na rua Independência, na Vila Paulista, em Cruzeiro, foi atacada por um cachorro da raça Pitbull, que teria pulado o muro de uma residência. E pula, viu? Pula mesmo. Segundo informações, o cachorro, ao pular o muro, logo de imediato deparou-se com a mulher que passava na calçada e iniciou o ataque. A vítima teve ferimentos significativos, sendo encaminhada ao pronto-socorro do Hospital Santa Casa pela equipe de resgate. A polícia esteve no local para apurar os fatos segundo uma das pessoas que mora no bairro essa não é a primeira vez que este mesmo cachorro pula este mesmo muro da mesma residência para atacar quem passa na rua segundo o morador há dias atrás o pitbull teria escapado e atacado outro cachorro que teve ferimentos gravíssimos então essa é a informação que aconteceu ontem em Cruzeiro não temos aqui o estado de saúde da vítima mas eu digo uma coisa notícia ruim minha gente corre Rápido. Então, como a gente não tem informações sobre o estado de saúde da vítima, significa que ela está bem. Pelo menos é assim que eu quero acreditar. Já pensou você passando na rua? É, o cachorro, ao invés de. de, de... Já tá, o, se o cachorro estivesse na rua, tudo bem, você nem está esperando que eu pule o muro e venha para cima de você. É complicado. É ligado? complicado. E a, e a Vila Paulista, lá em Cruzeiro, é centro da cidade. Entendi. É complicado mesmo, mas uh, vamos torcer para que tenha acontecido o menor, uh, As menores ferimentos possíveis, porque o cachorro pitbull ele tem dentes potentes mesmo. E quando a gente fala, poxa, o cachorro pulou o muro, pula, viu, pessoal? Acaba pulando mesmo. Quem não tem cachorro uh, bravo em casa, Casa, talvez não sabe o que a gente fala, mas eles sempre encontram uma forma mesmo. O proprietário tem que tomar bastante cuidado. É e principalmente o pitbull, né, que tem um, é. um, um temperamento, mente, né, tem um temperamento é. uma mente diferente dos é. outros animais. Conheço é conheço pitbulls que são uma criança, é absolutamente dóceis, Entretanto a gente não sabe qual que é o momento que o instinto animal vai. Mas florescer. dá quem diga que o animal é aí a cópia da índole do dono, né? É, pode ser que sim, pode ser que não. Eu não tenho especialidade nisso, mas eu tenho um cachorro bravo em casa. Poxa, eu não sou bravo. O meu cachorro, ele não fica preso na corrente, ele não fica preso dentro do canil, ele fica no quintal. Mas ele é bravo. Ele não gosta de outras pessoas. Ele não gosta de outros cachorros. Já a irmã dele é justamente o contrário. Criados juntos no mesmo ambiente, na mesma idade, com os mesmos donos. É complicado, viu? Eu não não sei dizer não, viu? Vamos Muito lá. Muito bem, são seis horas mais trinta e oito minutos, o melhor negócio na compra do seu automóvel está na Hyundai Soliva? Pois é, gente, ontem viralizou em todos os meios de comunicação, não só do Brasil, como, como também do exterior, o caso que acabou acontecendo envolvendo o ex-presidente Jair Bolsonaro. O ex-presidente e outras 15 pessoas foram alvos de uma operação da Polícia Federal ontem, quarta-feira, que investiga um suposto esquema de falsificação de cartões de vacina. Ao todo, seis pessoas foram presas. Bolsonaro não foi alvo de mandado de prisão. Nesta reportagem você vai entender o ponto a ponto das investigações. Vamos tentar aqui trazer para você o que realmente aconteceu ontem com todas estas informações. A operação foi autorizada pelo ministro Alexandre de Moraes do Supremo Tribunal Federal no âmbito do inquérito das milícias digitais. A polícia investiga um grupo suspeito de inserir dados falsos de vacinação contra a Covid em sistemas do Ministério da Saúde. Segundo as investigações, um grupo ligado a Bolsonaro inseriu informações falsas no Conect SUS para obter vantagens ilícitas. O objetivo do esquema era obter certificados de vacinação contra a Covid. A Polícia Federal identificou que as informações falsas foram colocadas nos sistemas do Ministério da Saúde. Poucos dias antes de Bolsonaro viajar para os Estados Unidos. Os Estados Unidos exigem comprovante de vacinação contra a Covid para que estrangeiros possam entrar no país. De acordo com o inquérito, foram forjados dados de vacinação de pelo menos sete pessoas. São elas o ex-presidente Jair Bolsonaro, a filha de 12 anos, Mauro Cid, ex-ajudante de ordens de Bolsonaro, a mulher e as três filhas de Mauro Cid. A Polícia Federal cumpriu seis mandados de prisão e outros 16 de busca e apreensão em Brasília e no Rio de Janeiro. Jair Bolsonaro foi alvo de um mandado de busca e apreensão e teve o seu celular apreendido. O Supremo Tribunal Federal também determinou a apreensão do passaporte de Bolsonaro, mas a Polícia Federal informou que o documento não foi apreendido. Mauro Cid, que é ex-ajudante de ordens de Bolsonaro, e outras cinco pessoas foram presas. Na casa de Cid, a Polícia Federal encontrou notas de dólares que somam 35 mil dólares, além de 16 mil reais em dinheiro vivo. A operação. Aliás, após a operação, Bolsonaro disse que não tomou a vacina e que não houve adulteração dos registros de saúde dele e da filha. Ele não compareceu a um depoimento agendado pela Polícia Federal durante a manhã de ontem, quarta-feira. A defesa de Mauro Cid afirmou que vai manifestar quando tiver acesso aos autos do processo. Então, portanto, é basicamente, né? Foi isso que aconteceu ontem com estes mandados de busca e também de prisão em relação a Bolsonaro e mais seis pessoas envolvidas ou supostamente envolvidas neste caso de adulteração do cartão da vacina. Não só do ex-presidente Jair Bolsonaro, como também destes outros que participam efetivamente. Da, do dia a dia do Bolsonaro. Afinal de contas, este que está preso lá, o Cid, né, ele era ajudante de ordens do presidente Jair Bolsonaro e inclusive continua até hoje prestando serviço ao Bolsonaro porque todo ex-presidente tem direito a seguranças, a motoristas, assessores, e, inclusive dois desses militares que também foram presos ontem pertencem à segurança de Bolsonaro e viajaram com o, o ex-presidente para os Estados Unidos. Vamos aguardar agora para ver o que, que vai acontecer, mas chama bastante a atenção, sem dúvida nenhuma, são estes valores presos, é, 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 apreendidos é, na casa do CID, né, cerca de 35 mil dólares e mais 16 mil reais em dinheiro. É, o fato de que o sistema Conexus apontou exatamente esta possível adulteração no, no, no cartão de vacina destas pessoas, porque nos Estados Unidos não poderiam entrar sem vacinação, e todo mundo sabe, o próprio presidente Jair Bolsonaro já disse, inclusive ontem, que ele não tomou a vacina, mas como é que consta a vacinação no cartão do ex-presidente? Agora, o pior de tudo isso, gente, é que isso foi feito numa cidadezinha lá do Rio de Janeiro, né? É, não me lembro agora a cidade, se o João puder me ajudar, se o Beto não puder me lembro. ajudar, você não lembra? Sim. Esta esta cidade, ela, esse, um desses é, que foram presos, que inclusive é militar, ele disse que ele sabe quem mandou matar a Marielle Franco. O louco. o louco. É, ele disse. Inclusive, estes cartões, segundo a Polícia Federal, eles foram adulterados nesta cidade, lá do Rio de Janeiro, né? talvez por... É, o próprio Cid, ou por outro assessor do presidente Jair Bolsonaro. E ele acabou dizendo é, de que ele sabe quem mandou matar a Marielle Franco. E agora, obviamente, ele vai ter que explicar isso na Polícia Federal. Na verdade, nos seus depoimentos, porque continuam presos. Agora, me chama bastante a atenção um ex-governo, como do próprio ex-presidente Jair Bolsonaro, sempre falar em Deus, falar em família, falar em verdade, e ter esta participação, né? porque é, este ajudante, o tal de Cid, ele não fazia nada sozinho. Aliás, foi esse próprio Cid que também foi, é, segundo as informações, é, pedido a ele para que pudesse retirar as joias que estavam na alfândega, que estavam no aeroporto em Brasília, é, relacionadas a estas. Joias sauditas que foram dadas né, de presente ao ex-presidente Jair Bolsonaro e a Michele Bolsonaro. Ou seja, esse CID ele era, sem dúvida nenhuma, o homem forte ali do Bolsonaro e sabia de tudo. Agora, se realmente, né, como a Polícia Federal já afirmou que esses cartões foram adulterados, não dá para a gente acreditar que o ex-presidente Jair Bolsonaro não soubesse disso. Mesmo porque ele sabia que para entrar nos Estados Unidos ele precisaria constatar que havia tomado a vacina contra a Covid-19 e também os outros que por lá passaram cerca aí de três meses lá nos Estados Unidos. Vamos aguardar agora para ver o que, que vai acontecer. São vários inquéritos que estão sendo abertos em relação ao ex-presidente Jair Bolsonaro e que ele vai ter que responder. Por outro lado. Há informação também que, logo depois que a polícia entrou na casa do presidente Jair Bolsonaro, inclusive acabou até é, pegando né, o celular do, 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 do Bolsonaro e da própria Michele Bolsonaro, o Bolsonaro começou a ligar para vários aliados. Inclusive, segundo as informações da reportagem, o primeiro que foi comunicado foi o presidente do PL, o senhor Valdemar da Costa Neto. E, o segundo ainda informações, o Bolsonaro também detonou vários telefonemas para amigos, aliados, coisa e tal. E isso me preocupa, Beto e João. Mais ainda destas apurações que devem ser feitas, é o fato de que talvez os bolsonaristas mais radicais. Não fiquem calados, não fiquem quietos diante destes fatos que estão acontecendo. Isto realmente me preocupa e me preocupa bastante. Basicamente, foi isso que aconteceu ontem nesta operação realizada pela Polícia Federal com estes mandados de busca e também de prisão. Existe um cartão de vacinação do Bolsonaro dizendo que ele tomou a vacina? a Polícia Federal diz que sim, Existe. porque foi adulterado. Existe, mas ele a, fala a, a que ma... não foi ele. Então, a partir do momento que houve adulteração do cartão do Bolsonaro, é, colocando que ele havia sido vacinado para que ele pudesse entrar nos Estados Unidos, e depois uhum. esse cartão ele foi novamente desconectado, então agora aparece que ele não tomou vacina, mas aparece a transferência feita pelo Conexus. Ah, entendi, porque tá? o governo americano, ele já se posicionou nesse sentido, dizendo dizendo que quando da ida do bolsonaro aos estados unidos o presidente brasileiro se enquadrava na lista de pessoas que o centro de controle de prevenção de doenças o cdc dos estados unidos permitia preste bem atenção nesta palavra entrar no país sem comprovação preste atenção nessas palavras de vacinação completa contra o coronavírus ainda o governo dos Estados Unidos diz que a mesma lista de exceções do CDC abarca também a filha mais nova do ex-presidente Laura Bolsonaro de 12 anos por isso que eu estou perguntando se existe mesmo um cartão de vacinação escrito Jair Bolsonaro tomou a vacina é porque nós estamos lidando aqui Aqui, é, e eu não estou acompanhando essa matéria, é, estamos lidando aqui com conjecturas. E estou aqui também para ser corrigido. Ah, porque se ele entrou nos Estados Unidos, é porque ele tomou a vacina, não sei o quê, pá, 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 puxando a cordinha. Mas nós estamos vendo aqui que a realidade é outra, não é verdade? E é justamente com este Brasil que eu sonhava, ou que eu sonho, o Brasil que eu espero, onde um ex-presidente seja investigado pelos seus erros, mas sejam eles erros administrativos crimes administrativos. Não estou passando a mão na cabeça de ninguém. Depois de tanto sofrimento que o Brasil passou, de, depois de tanta roubalheira que o Brasil passou, depois de milhões e milhões e bilhões de reais indo para o bolso de políticos sem vergonhas, é justamente esse o Brasil que eu queria, aonde um ex-presidente da República fosse investigado por seus crimes administrativos. Ô João, em relação a esse caso que você falou especificamente, que há uma possibilidade de algumas pessoas, né, entrarem nos Estados Unidos sem mesmo a vacina naquela oportunidade? Pois não. Isso realmente acontece, só que era preciso comunicar, pedir não só por palavras, mas por documentos a possibilidade da entrada. E aí fica um questionamento Talvez Bolsonaro possa ter entrado sem a vacinação e a filha, como você colocou, que há uma brecha nesse sentido, mas não há nenhum documento pedindo para que ele pudesse entrar sem a vacina. Mas ao outro lado, mãe. por outro lado, os outros que entraram com o Bolsonaro não teriam talvez esse direito. E todos eles entraram também. Agora, o que fica caracterizado é que, segundo a Polícia Federal, houve sim essa manipulação no sistema Conexul, no sentido de apontar que esses é, é, investigados tivessem tomado a vacina e depois aparece que não tivesse. Agora, é preciso deixar muito bem claro: nós temos que falar das coisas que acontecem no nosso dia a dia. No passado, como você se referiu em relação a muita corrupção, e a gente sabe disso. Aqueles que foram abordados e investigados devolveram dinheiro, foram presos, alguns continuam presos, então é preciso a gente colocar as coisas da maneira como elas acontecem. Não dá para a gente justificar um erro menor em detrimento de erros maiores. Existem erros, sim, e todos os erros precisam ser. Pagos para a justiça e para a sociedade. Não interessa aquele cidadão que rouba uma banana e rouba milhões, ele roubou de qualquer maneira. Tanto é verdade que no Brasil existem grandes injustiças. Tem pessoas que estão presas há muitos anos e sequer foram julgadas ainda. Nós sabemos disso. Por outro lado, existem muitas e muitas pessoas que já foram julgadas, condenadas e estão soltas. Então é preciso a gente fazer bastante bem esta colocação. Não se refere em relação a roubar milhões ou a roubar bananas. O fato aconteceu. A pena é que é diferenciada. Então houve se a polícia conseguir comprovar e a justiça que esses cartões realmente foram adulterados, estas pessoas deverão pagar. Então o crime Segundo a polícia apurando, se realmente tiver indícios e, e, e provas suficientes, obviamente essas pessoas elas vão ser condenadas. Então nós precisamos é, entrar neste, neste parâmetro. A, as ocorrências acontecem, umas maiores, outras menores. É a mesma coisa de você dizer: olha, o cidadão pegou um rapaz e deu 20 tiros e matou o rapaz. Nossa, que tragédia! Aí o outro pegou uma faca e acertou o peito do cidadão no coração e matou. Qual que chama mais a atenção? Quem matou com uma faca no peito ou aquele que deu 20 tiros? Mas o crime foi o mesmo. Ou seja, foi assassinato. É, então é preciso é. a gente, é, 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 sabe, é ter esse tipo de uhum. pensamento, porque não dá para a gente aceitar mais atitudes de quem quer que seja, seja da direita, da esquerda, de qualquer político ou de qualquer cidadão, principalmente destes que estão aí é, envolvidos, segundo a Polícia Federal, e que são militares de altas patentes. De altas patentes. Se falava muito de dinheiro na mala, de dinheiro na cueca. Foi achado na casa desse Cid 35 mil dólares e mais 16 mil reais que ele tentou esconder da polícia. Por quê? É comum você ter 35 mil dólares e mais 16 mil reais na sua casa? Será que é comum você ter todo esse dinheiro? Então tudo isso precisa ser investigado. Beto. Eu, é, eu, eu não a, a a dúvida né? A você, é. dúvida a dúvida é o seguinte, é, quanto às vacinas, quando da viagem é, do presidente aos Estados Unidos, ele, quando ele foi de forma oficial ele era presidente aí não era exigido nem precisaria. Ele é teve a vacina. A dúvida é se ele tomou depois, porque nos últimos três meses que ele chegou a, a ficar lá faz, né? nos Estados Unidos, ele não era, não foi mais em viagem oficial ele não era mais presidente a dúvida é justamente nesse período se ele tomou ou não se ele não tomou como que ele conseguiu entrar se é exigido para todo mundo independentemente do cargo que ocupa a obrigatoriedade caiu no final de novembro do ano passado então o bolsonaro viajou uh, já tinha caído a obrigatoriedade não estou se falando besteira aqui é, olha o Marco não tem esse exemplo que você deu você me desculpe mas essa conivência com a bandidagem não condiz com... O meu perfil. É, ah, porque já foi condenado, ah, porque já devolveu, ah, porque aconteceu lá atrás, nós não vamos esquecer isso daí. Não, a mas não é lógico você... Não, é lógico que não, é. Isso é a, a forma que você colocou é, é, é assim: não, nós precisamos esquecer o que aconteceu não, no passado. Não, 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 não. digo esquecer. Não, mas eu, precisamos... subs, subs, subs não mas, isso. mas eu não tenho culpa ah. de você entender o que eu falo. Então, refala, você faça a sua fala para ah, eu poder eu entender não, melhor. Não, eu disse que nós temos que aceitar ah. isso e temos que ser coniventes. Eu disse que aconteceu. Hum. Aqueles que foram culpados devolveram dinheiro dinheiro e foram condenados uhum. foi isso que eu disse e se houver provas reais uhum. né é, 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 em relação a estas pessoas que hoje estão respondendo por esse processo de adulteração ou suposto a suposta adulteração também devem pagar é, é isso é que verdade. eu quis dizer é, crime mas... é crime é crime Entende é crime que você comete entretanto você fez uma comparação absolutamente esdrúxula quando falou que duas pessoas cometeram o mesmo crime seja ela com dano dez tiros ou dando uma facada no peito eu não tô sabendo. Sabendo de que o governo Bolsonaro roubou milhões do Brasil. Milhões ou bilhões do Brasil. Eu um Mas um comparativo furado. Me desculpe, não, vai, não, eu não, não entendo. Não entendo. Assim. Não. Mas eu entendo, não enquadra. Eu não fiz um perto. comparativo no Nós sentido aqui do da morte, do, do... assassinato, Exato. do roubo. Mas um roubou. Um, um é. meteu a mão no dinheiro do povo, é. que foi o Lula e a sua equipe. Meteu a mão na grana do povo. O outro falsificou a sua própria carteira de vacinação. O Marco falando eu não sinceramente, crime nos dois existe. Falando sinceramente, eu não, eu não é isso que mais quero comparar um crime de corrupção que milhões e milhões de reais não, eu não saíram do, quero do Brasil. Comparar Poxa, crime de corrupção. Eu só quer dizer, quero comparar que <laughs> Quando se fala de um crime que aconteceu hum. no governo do Bolsonaro, hum. se vem à luz do dia. Ah, mas o governo Lula também fez. Não, mas é per... isso que eu quero fazer eu vou parar para você e Perdão. colocar Perdão. o meu pensamento hum. nesse sentido. Pode concluir Perdão. o seu pensamento. Isso aí é, quem faz isso, justificar o erro atual é. do erro com o erro do outro é porque não tem argumento. Exato. É porque está esvaziado de argumento e já está apelando. O que eu estou dizendo como brasileiro é que foi para isso que eu vivi. Estou vivendo para ver, melhor dizendo, o Brasil se preocupando com uma pessoa que falsificou o seu próprio cartão de vacinação. Olha só para você ver, vai mudar o valor do dólar, vai mudar o Brasil, vai mudar a vida do brasileiro, entendeu? É, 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 e você dizer que esses crimes são comparáveis à corrupção que aconteceu no Brasil no período do, do, do governo do PT? Ah, porque é a mesma coisa, os dois mataram, os dois cometeram o mesmo crime? Desculpa, mas não é. Se o Bolsonaro tomou vacina, se ele não tomou vacina, o problema é dele. O que, que eu tenho a ver com isso? O que, que a dona de casa tem a ver com isso? Você acha que é normal um cidadão. Ter 35 mil dólares em casa e 16 mil reais? Eu não acho normal. Como por exemplo, um candidato a deputado estadual, ex-prefeito da cidade de Caraguatatuba, que tinha mais de um milhão de reais em casa. Pô, você está fazendo nada. comparativo agora, Júlio. Perdão, exatamente. Porra. Exatamente. Se você puder deixar molhar o bico, você vai conseguir entender. Mole o bico. Entendeu? É, nós tivemos, por exemplo, a prisão lá atrás do Daniel Silveira, lembra dele? Que agora estão querendo voltar atrás. Essa é a insegurança jurídica no Brasil. Hoje fala-se uma coisa: amanhã, quando a mão que o alimenta muda, o Supremo Tribunal Federal pensa de forma diferente, não é mesmo? Então. É, o Daniel Silveira teve todos os seus bens bloqueados. Está Quase na hora, quase na hora mesmo, de que as contas bancárias dessa galera é, dos 17 aí que é, orbitam o Bolsonaro e o próprio Bolsonaro também sejam bloqueadas. Isso daí é o cidadão guardando o dinheiro mesmo. O que nós queremos saber e precisamos saber, qual é a origem desse dinheiro. Porque embora possa parecer absolutamente imoral e até mesmo um crime para nós pessoas normais ter 35 mil dólares em casa, de onde é que veio esse dinheiro? É um dinheiro que veio do o salário de alguém, é um, um dinheiro que foi declarado, então isso precisa ser colocado. Eu não vi o Cid enfiando. É, dólar na cueca e depois a cueca sair suja, como o Capitão Cueca aconteceu. Agora, a própria matéria nos traz que a defesa do Mauro Cid só vai se pronunciar depois que tiver acesso aos autos do processo. Senhores, o cidadão está preso e a defesa não teve acesso aos autos do processo. Nós estamos aqui diante. De uma grande investigação para saber quem de fato comandou a invasão em Brasília. E todos nós já sabemos. Já sabemos quem é que foi. Não podemos dizer aqui no microfone, mas a gente viu muito bem quem foi que abriu a porta, a gente viu muito bem quem é que estava no Ministério, quem é que não estava, a gente viu muito bem os 14 alertas da Abim para o Ministério da Justiça e ninguém fez nada. Só que diante dessa investigação abre-se uma cortina de fumaça. Vamos investigar o cartão de vacina do Bolsonaro. Enquanto isso, algo muito mais importante, Marco, acaba. Caindo por terra. Tudo que o governo acabou de fazer, está fazendo e fez de errado, está em segunda linha. Porque hoje nós estamos preocupados, gastando tempo de jornalismo, a Rede Globo, de televisão, a Record, o SBT, todo mundo, tal e coisa, CNN, falando sobre o cartão de vacina do Bolsonaro. Se o Bolsonaro tomou vacina, se ele não tomou, o problema é dele. O que, o que eu tenho a ver com isso? Agora eu vou contar uma coisinha rápida aqui para vocês. Teve uma cidade, aqui perto de Guaratinguetá, que aconteceu o seguinte, as pessoas iam tomar a vacina, Mar, e a enfermeira carimbava o cartão de vacina e dava baixa no sistema do SUS antes da pessoa tomar a vacina. Para agilizar o processo, a pessoa estava ali na fila, ela já ia, já preenchia, já carimbava, já dava tal e coisa, e a pessoa passava e tomava a vacina. Inúmeras pessoas tiveram o cartão carimbado, porque foram tomar a vacina porque eram obrigadas, tiveram o cartão carimbado, deram baixa no SUS e saíram da fila. Foram embora. Isso também é fraude? Não sei. Mas é problema da vida da pessoa. A pessoa faz o que ela quiser. Agora, se o Bolsonaro tomou ou não tomou vacina, o problema é dele. Ô, João, você está falando de uma maneira como se fosse uma coisa tão simples. É o que me parece. E não é tão simples assim, não. Sabe por quê? Hum. Porque estas pessoas que estão sendo investigadas, inclusive o próprio ex-presidente Bolsonaro, ele não vai ser investigado apenas por uma falsificação ou uma possível falsificação do seu cartão. De, de vacina como você colocou aí diz tanto faz se ele tomou ou deixou de tomar vacina não é problema meu, porque é, é. problemas nossos sim por porque é cidadão brasileiro sabe por quê hum. porque eles vão responder não apenas por ter falsificado ou possivelmente ter falsificado um cartão eles vão responder por infração de medida sanitária preventiva, associação criminosa, inscrição de débitos falsos em sistema de informações e corrupção de menores. Então não é apenas é uma, uma coisa que vocês não então, A influência nas pessoas. É então não é apenas o meu cartão, fui lá, do Terei, pronto, acabou, não. Ele vai responder a infração de medida sanitária preventiva, associação criminosa, inserção de dados falsos em sistema de informações e corrupção de menores. Só a pena desses crimes? Olha, se juntar a todas, dá mais de dez anos de prisão. Não pode juntar só a pena. A primeira, só a primeira dá de 1 um a 3 anos. pode juntar a pena. Ah, não, não pode somar não a pena. mas se ele for condenado a todos os crimes. Não, pena não some. Pelo menos. No mérito, quantos anos será? ou quantos anos serão, eu não vou entrar nesse mérito. Eu estou dizendo que não é simples assim, da maneira como você colocou, uhum. apenas adulterou meu cartão azar, tanto faz, o cartão é meu, eu faço o que eu quiser, não. Temos que lembrar que ele foi um ex-presidente da República. Ele não é um João Ninguém, que adultera apenas o seu cartão, como você fez essa citação desta moça numa cidadezinha, que não era culpa das pessoas, porque ela que estava fazendo, e se ela fosse pega, também teria que responder criminalmente, porque isso não pode acontecer. Então, a coisa é muito mais complexa do que a gente imagina. E já diria, já dizia o Teori Zavasky, que foi o ex-ministro do Supremo Tribunal Federal que morreu no acidente de helicóptero. Ele dizia tem galinhas que, quando você puxa a pena, não vem só a pena, a galinha inteira vem junto com você. E é isso que vai acontecer com estas pessoas que estão sendo investigadas. Pode ter certeza. Agora vem caso de Marielle Franco. O próprio assessor do presidente Jair Bolsonaro disse: Eu sei quem mandou matar a Marielle Franco. Milícia do Rio de Janeiro. Você pode ter certeza que as coisas vão continuar aparecendo. E não vai vir só a pena da galinha, a galinha vai vir inteira. Pode ter certeza disso. Por quê? A justiça está aí para comprovar. Não vou entrar no mérito que o Alexandre de Moraes, que está é, comandando este caso, que ele não está, afinal de contas, ele é ministro do Supremo Tribunal Federal e nós temos que respeitá-lo. A justiça está aí. Ele não decide as coisas sozinhas. Pode até ser que decida no primeiro momento, mas depois existe todo um comprometimento para que isso possa acontecer. Então eu volto a repetir: não é apenas adulterar o meu cartão de vacinação. Beto, você quer comentar? Ah, eu já falei aquilo, né? eu resumi, porque independentemente de ser presidente, ex-presidente, eu acho que deve-se deve, deve ficar no lugar, principalmente ter muito cuidado com comentários e com atitudes, porque pessoas públicas servem de exemplo, são espelho para a sociedade. E muitas das pessoas que. Outrora tomavam vacina Não tomam mais devido a esses comentários Que acabaram acontecendo Muito bem, aqui é só o Zé Carlos Tá me lembrando aqui, a cidade lá do Rio de Janeiro É a Duque de Caxias, tá? É, segundo as informações da Polícia Federal estas possíveis adulterações aconteceram lá em Duque de Caxias justamente onde este assessor do ex-presidente Jair Bolsonaro, ele tinha lá um certo comando e inclusive esse foi o que disse que sabia quem mandou matar a Marielle agora ele vai ter que explicar para a polícia se realmente ele sabia quem mandou matar a Marielle. Agora ele vai ter que falar. Exato. Muito bem, são sete horas mais três minutos, o melhor negócio na compra do seu automóvel está na Hyundai Soliba nós vamos ao nosso intervalo comercial e a gente volta em instantes trazendo mais informações para você e você pode continuar participando pelo 996356527 ou então pela nossa rede social através do Facebook. Nós estamos ao vivo também com vocês. Daqui a pouco voltamos com o Jornal da Mix, na mira notícia. Rota segue. Seladoria Patrimonial. Empresa de segurança líder de mercado na região. Portaria e recepção. Seladoria e limpeza. E segurança patrimonial. A equipe Rota segue. É experiente, qualificada e treinada. Através de planejamento estratégico para segurança e zeladoria. E com certificação dos órgãos reguladores. Soluções para indústrias. Shoppings. Condomínios, residências, escolas, eventos, distribuição e órgãos públicos. Atuando em São Paulo, Minas e Rio de Janeiro. Contato, rota, segue, seladoria patrimonial. 12-97402-4064. Mix! 14 de maio é o dia das mães. As lojas TED tem lindas sugestões em presentes que a sua mãe vai adorar. Com Rosilã, Tolkas e a Ficar bem quentinha neste inverno. Meia soguete, só 5,99. Mini processador de alimentos, só R$ 10,99. Faqueiro 24 peças, só R$ 37,99. Relógio de parede, apenas R$ 19,99. 14 de maio, o Dias Mães. Dia de presentes, Tete. Lojas em todo o Vale. Car... 106.7 Aposentados, festa. Alô, aposentado e pensionista. Preste atenção nesta informação. Garantia do melhor empréstimo só quem tem mais de 20 anos no mercado. Sabe por quê? Porque temos as menores taxas de juros, cobrimos qualquer oferta da concorrência, temos o serviço leva e traz e a credibilidade do Mário da Bradesco Promotora. Além das taxas imbatíveis do Bradesco. Precisando de empréstimo, venha para o lugar certo venha para o Mário da Bradesco Promotora, na esquina do aposentado.

você. Laboratório filho. FG Laboratório Matriz Rua Mons. Filipe 325 Fone 332 4548 E também no Condomínio Central Saúde Laboratório 106.7 Mix <laughs> Já pensou em andar sempre de carro zero? Conheça o plano Compra Certa Hyundai o jeito mais fácil de conquistar o seu Hyundai zero km. Funciona assim. Recebemos o seu usado de qualquer marca ou uma pequena entrada a partir de 20% do valor do veículo. Aí vem as parcelas reduzidas, até 50% menores que um financiamento tradicional. E uma parcela final, até 40% do valor do veículo. Ao final do plano, você tem duas opções. Quitar a parcela final e ficar com o veículo. Ou contar com a recompra garantida do seu veículo pela rede de concessionárias HMP, que é suficiente para quitar a parcela final e o saldo pode ser utilizado na entrada do seu próximo Hyundai. Um Hyundai zero. Viu como é fácil? Compra seta Hyundai, o jeito inteligente de andar sempre de carro zero. Consulte mais opções do seta no site hyundai.com.br. mix RadiomixFm.com.br 26 de maio é o dia do sorteio do Plano Muto Magic Central. São brindes como. Frutas, liquidificador, patedeira, sanduicheira, aquecedor, aspiradora de pó, mixer, churrasqueira elétrica e tanquinho. E para pagamentos efetuados até o dia dez de maio, o sorteio será uma TV Smart 42 polegadas. Médico Central, com você em todos os momentos. Hum. É mega para o coração. É mega para toda a família. A mega fala é tudo de bom. É mega nos pretos e bons. É mega no unicontro também. Enquanto você precisar, eu salvo sua Quatro lojas: Centro, Pedregulho, Jardim do Vale e JK. Siga a Mix no Instagram, barra. Mix 106.7. Rota Segue, seladoria patrimonial, empresa de segurança líder de mercado na região. Votaria e recepção, seladoria e limpeza e segurança patrimonial. A equipe Rota Segue é experiente, qualificada e treinada, através de planejamento estratégico para segurança e seladoria e com certificação dos órgãos reguladores, soluções para indústrias, shoppings. Condomínios, residências, escolas, eventos, distribuição e órgãos públicos. Atuando em São Paulo, Minas e Rio de Janeiro. Contato Rota Segue Seladoria Patrimonial quarenta 97402 4064. Você está ouvindo o Jornal da Mix. Na pira da Notícia. Miss. Muito bem. Agora são sete horas mais nove minutos. O melhor negócio na compra do seu automóvel está na Hyundai Soliva. Nós estamos recebendo aqui com muito prazer, aliás, esta entrevista era para ser realizada ontem, mas infelizmente tivemos um problema de, de, de energia nos nossos transmissores e não podemos aqui apresentar essa entrevista e pedimos a elas que pudessem retornar hoje para que a gente fale sobre esse assunto que é bastante importante. Nós estamos aqui com grande prazer recebendo a Adriana Filippo e também a Sandra, a Sandra que foi eleita agora para a nova diretoria como vice presidente da nossa querida é, Casa da Amizade. É com elas que nós vamos conversar a partir de agora. Adriana, muito bom, bom dia, seja bem-vinda aqui na Rádio Mix FM. Bom dia, Marco, bom dia, Joãozinho. Bom dia. <laughs> bom dia, meu querido Beto Couto. Bom dia. É com muito prazer que eu estou aqui Sim. com os seus ouvintes, agradecer a, ao, ao pedido nosso à doutora Marilde, que nos recebeu muito bem. E que também é uma colaboradora nossa na Casa da Amizade. Sim. E pedir para vocês para que a gente possa estar divulgando essa feira, que nós. a primeira feira que a gente vai estar realizando. Eu vou falar sobre a feira, mas antes eu gostaria de saber alguns outros detalhes. Você está apenas como colaboradora da Casa da Amizade, Adriana? Sim, sim. É isso? Colaboradora. É, na verdade, a nova diretoria, é, é. A, a Marinês, como, como presidente da Casa da Amizade. Sim. Nós já havíamos feito alguns trabalhos anteriormente, né? É a Marinês grande não, é a Marinês Castro Alves. Ah, Castro muito Alves, dia. tá. É. A Marinês já foi presidente do Rotary uhum. e agora saiu o marido dela como, como presidente da Casa da Amizade, Sim. entrou a esposa do Marcelo, que também é rotariano. Uhum. Né? Porque, não sei se vocês sabem... A Casa da Amizade é uma extensão do Rotary. No Rotary, antigamente, as mulheres não podiam trabalhar, então os, os, eles fundaram a Casa da Amizade uhum. para que as esposas dos rotarianos pudessem fazer um trabalho social. Certo. Então, o Rotary trabalha com projeto social e a Casa da Amizade executa os projetos Isso. e ações sociais, e, enfim, né? Uhum. E a amizade realmente é, as pessoas acabaram envelhecendo na casa da amizade né? e eles estão pedindo ajuda para que nós mais jovens com mais gás pudéssemos ajudá-los então fui procurada por essa nova diretoria o Caleb que foi eleito também presidente do Rotary ele tem 22 anos conheço bem o Caleb gente boa ele é uma belezinha é... 22 anos, super responsável, ele entrou no Rotary com 13 anos de idade, então ele tem essa cultura de, de, do trabalho social, né, que é muito importante, e eles vieram atrás de mim por conta da minha experiência com com, enfim, com trabalho social, com as oficinas de recuperação de, de renda que eu fazia pelo fundo social, então eles me pediram uma certa ajuda, né? E eu estou lá pronta para poder ajudá-los a gente está formando eles formaram essa nova diretoria já a gente já conversou bastante e eu vim para realizar essa primeira-feira com eles de, de artesanato chamando todo esse pessoal maravilhoso de Guará que Guará realmente tem um, um trabalho de artesanato em excelência e essa feira vai ser assim fantástica, né? Então é o primeiro trabalho que nós vamos estar realizando nessa nova diretoria. Legal. Deixa eu conversar um pouquinho com a Sandra. Ô, Sandra, bom dia, seja bem-vinda, você eleita como nova vice-presidente, né, é, da Casa da Amizade. Quais os desafios que você vê pela frente? São muitos os desafios. Bom dia. Bom dia, Marco, bom dia, Beto, bom, bom dia, Joãozinho. Bom dia. Bom dia aos, aos ouvintes da Rádio Mix FM. É um prazer enorme estar aqui acompanhando a Adriana e estar com vocês. É, a Casa da Amizade é o coração de Guará, né? Ela foi palco de muitos eventos no passado. Sem dúvida. E por um certo momento ela ficou um pouco estagnada. E agora essa nova diretoria vem enfrentando muitos desafios e nós estamos, assim. Abrindo a porta da Casa da Amizade para todos os guaratinguetaenses e as cidades vizinhas que queiram alugar ou fazer algum evento na Casa da Amizade. É, a, a Adriana colocou muito bem. Parece que houve um esquecimento talvez da nossa Casa da Amizade, que no passado foi palco de grandes eventos, sim, né? De jantares, sim. de comemorações, coisa e tal, Casamento. casamentos, né? Então, o intuito maior de vocês a princípio seria exatamente isso, voltar a fomentar a, as pessoas a conhecerem, a realizar os seus eventos na Casa da Amizade. Sim. E tá? a nova diretoria nós conseguimos uma parceria com Zera, que é um Instituto Judaico de Fomento de Desenvolvimento de Projetos Sociais e Ambientais. Uhum. A CEO do Instituto, Ana Beatriz Prudente Alckmin Zamboni, é, está com parceria com a gente, né? e já temos alguns projetos sociais no forno: um projeto social, uma oficina, nós já temos uma madrinha, que é a Adriana Filippo. E vamos trazer várias outras oficinas para a Casa da Amizade. E estamos com o Zera, que é patrocinado pelo Estado de Israel, né? E, e ele está nos apoiando em parceria conosco. Tá. A, o Zera já esteve aqui, já fez a limpeza da Casa da Amizade. E nós tivemos agora, recentemente, a Prefeitura de Guaratinguetá, nesses Jogos Jome, uhum. nos solicitou o espaço, porque não havia espaço para que colocasse as mesas de jogo de tênis, né? Uhum. E aí nós cedemos o espaço para a Prefeitura Municipal. Então, praticamente, a Casa da Amizade está começando... A assim, se novamente. Ela estava, ela estava abandonada, então? Podemos dizer assim ou não? não a... eu diria Eu diria... Estagnada. Uhum. Né? Ela tinha lá a diretoria atual, que elas, eles vão sair agora em julho, nós é, nós assumiremos dia 1 de julho, é. e eles estavam, assim, por ser uma diretoria mais idosa, vamos assim dizer, eles estavam meio. Estagnados. Hum. E assim, tudo na vida muda, né, Beto? É. A, as coisas mudam, as pessoas envelhecem, a própria casa da amizade envelheceu, e isso é o ciclo da vida, né? É, a dona Luz está interagindo aqui com a gente, dizendo que ela casou na casa da amizade. Ah, quantas do... e quantas pessoas, né? Sim, e a senhora pode voltar a fazer outros eventos na Casa da Molina. Deixa eu de te perguntar: é, é, como é que as pessoas conseguem se tornar rotarianas? né? Existe um convite por parte dos próprios rotarianos que já, já estão lá. Isso continua existindo, houve uma estagnação, como você colocou, isso poderá ser retomado, porque no passado você ser leonino ou rotariano lhe dava um digamos assim um, uma, uma uma possibilidade inclusive de você se colocar dentro de um mercado até mesmo de trabalho eu me lembro uma vez meu pai sempre foi leonino ele foi do lá em os clube pedregulho chegou a ser até a presidente e quando ele foi trabalhar em Resende né, abriu lá uma loja de móveis em Resende e ele começou a visitar pessoas, coisa e tal, e abriu também uma, uma financeira naquela oportunidade lá em Resende. E quando ele foi visitar um comerciante para poder oferecer o trabalho da financeira a esse comerciante, ele estava com um botão do Lions. E a hora que o comerciante começou a conversar, pô, pessoa vindo lá de Guará, não sei quem que é tal, mas a hora que ele viu o botão ali do meu pai, do Lions, assim, Você é Leonino? Ele falou: Sim, eu sou Leonino, eu sou do Lions lá de Guaratinguetá. Ah, que beleza. A conversa mudou a conversa mudou totalmente, né? E a partir desse momento, meu pai foi se envolvendo lá também com o Lions Clube de Resende e acabou sendo conhecido né, pelos comerciantes, pelas pessoas, e isso acaba influenciando, ou pelo menos influenciava bem no passado. Não sei se hoje isso acontece. E como é que hoje as pessoas conseguem ir para o Rotary? Então, da mesma forma que você falou do seu pai, eu ainda me lembro do, do seu pai indo na minha casa, eu era é. tinha o quê? Uns sete, sete, seis anos, é. convidando o meu pai pra, e a minha mãe para fazer parte do, do, do Lions. Lions, filha do Luiz Barbosa, não Sim. sei se vocês conhecem, mas falecido, né? Uh -huh. E eu me lembro desse, do seu pai fazendo o convite da Sim. mesma forma que no passado havia esse convite pelo pelo Lions. Hoje em dia também existe esse convite pelos rotarianos, Sim. né? O presidente e a sua equipe e dirigem a casa do da pessoa convidada e faz o convite e essa pessoa vem integrar-se ao, ao Rotary, né? Uhum. E a mulher dele, assim, querendo participar, também a Casa da Amizade pode participar, porque as mulheres, como a Adriana colocou, elas participam da Casa da Amizade, né? Certo. E agora, hoje em dia, é, hoje está aberto, mas antigamente as, as mulheres, essa cultura parece que, se estendeu, mas hoje, já como tudo modificou na vida, as mulheres também podem participar do, do Rotary pós adesão do, do marido, né? Pois não, Adriana. E os maridos também podem fazer parte hoje da Casa da Amizade, certo. então hoje realmente está bem... Acabou fundindo toda essa participação, que é importante, a participação do homem e também da mulher, né? É, em vários aspectos, a gente sabe disso agora o Adriana conta para gente. vocês vão aí realizar né a partir de amanhã dia 5 até o dia 7 de maio uma feira das mães. Explica para gente o que, que vai ser essa feira e como você faz esse convite às pessoas olha Marco, uma das, das sugestões que eu trouxe para o grupo ah. Que nós estamos assim chamando bastante gente para estar tá participando, né? convidando toda a sociedade que gostaria de fazer parte da Casa da Amizade, porque a intenção é trabalhar com projetos realmente é, de geração de renda. Uhum. A gente vê que depois da pandemia muita gente aí ficou desempregada, Sim. ou as pessoas realmente precisam de um complemento de renda. Né? Então, algumas das oficinas que já estão assim, para sair do forno, que nós já conseguimos parceria com o Instituto Zera. É, de geração de renda. Né? E atender também terceira idade, nós vamos atender pessoas que estão desempregadas, com o quê? Com projetos que você possa estar tá aprendendo um, um ofício e estar tá levando para a venda de, realmente desse produto. Ou uma melhora de alimentação na sua própria casa, bom, enfim e nós somos atrás de desses artesões que existem na cidade que são maravilhosos que fazem um trabalho de excelência nós temos pessoas maravilhosas aqui. você conhece cidade. pessoal principalmente aquele trabalho que você faz anualmente principalmente do período pré-natalino né é. e hoje eu trabalho só com datas realmente eu trabalho com Páscoa Festa Junina Natal e Carnaval né Beto que você o Carnaval é. né, então... Todo mundo sabe a paixão que eu tenho pelo carnaval. Ah. Então, eu trabalho, o meu ateliê, eu trabalho só com essas datas. Hoje eu estou mais paradinha um pouco, eu, eu realmente trabalhei muito no Natal e no Carnaval, esse ano eu resolvi não fazer Páscoa. Uhum. Então, eu tirei um pouco o pé do acelerador. Mas nós fizemos convite para essas pessoas e eles mesmos, eles já têm um grupo, né? que eles estão acostumados a participar de várias feiras, inclusive eles estão, chamar todo mundo também para a Feira da Pai, que eles estão hoje na Pai, que é na parte de trás da, da da casa da amizade expondo seus produtos lá na quadra da pai, né? Uhum. Então eles vão estar saindo de lá muitos deles para participar da feira da casa da amizade também. Então eles têm um grupo que eles se comunicam e muitos já me procuraram também. Tá. Agora, Sandra, conta para gente o aspecto físico, né, do prédio da casa da amizade. Está com muito problema precisa ser aí é, é, digamos assim restaurado como é que tá a parte física da casa da amizade que sempre foi um lugar um local bastante amplo legal inclusive até o Waldemir Barbosa participa aqui conosco ou você tá bom ele diz aqui olha lembranças grandes lembranças da casa da amizade o Dr Tirso o professor João Mody professor Carlos Marcondes rotarianos atuantes não é e a casa da amizade no seu aspecto físico está precisando de muita coisa, Sandra. Então, a casa da amizade ela está é, em parceria, ela estava precisando de uma pintura, né, de uma limpeza e o Instituto Zera que é o nosso parceiro, o Instituto Judaico, ele está tá vindo a fazer toda essa manutenção da estrutura da casa da amizade. Então, assim. O vamos falar assim, né? O pontapé inicial já foi dado através do Zera, que é o nosso grande parceiro, né? E ontem também nós fomos, é, né? Outros parceiros já nos procuraram. Com certeza, fazer... nesse caso também, a própria BASF. Eu tenho certeza que ajuda, ajuda. Uhum. Caso da amizade, ajuda a pai. Então, é, seria de bom alvitre, assim a gente fala na língua jurídica, que as empresas de Guaratinguetá nos ajudassem, né? Porque já que elas estão localizadas no município, assim, nada mais justo do que uma, uma lojinha, né? Exato. E A nova diretoria, ela está assim, é, esperamos contar com os Guaratinguetaenses, nós pretendemos fazer um um carnezinho né, com uma quantia de 30 reais por mês e para que a Casa da Amizade possa a, tomar corpo e voltar à estrutura do passado. Hoje são quantos rotarianos ainda presentes dentro do próprio grupo? 14, é, 14. 14, 14 só? 14. Muito pouco, gente. Oh. Né? Já chegamos a ter muito mais do que isso. Ou seja, são 14 casais. É, é, 14 é, casais. 14 Mas casais. é muito pouco, tem que aumentar isso aí, tem que dar um upgrade nisso. É, são sete casais. Não, desculpa, são sete casais. São sete casais? casais 14, 14 pessoas. É. Puta, menor ainda, então, do que eu falei, né? É, é, é lamentável, lamentável. Então, precisa dar um upgrade nisso aí né? para aumentar o número de pessoas é, é, buscando o Rotary para que a gente possa ter mais e mais pessoas falando, trabalhando a respeito desse assunto. Então, Marco, é exatamente é, essa estagnação do é. Rotary da Casa da Amizade no município de Guaratinguetá trouxe tudo toda essa estrutura meio desafinada, né? Sim. Vamos assim dizer. Então, agora é, nós estamos criando um corpo para poder é, a, moldar a Casa da Amizade e voltar, como no passado, como bem lembrado, Dr. Tirso, uhum. o doutor Tirso, professor João Mod e é assim que nós queremos a Casa da Amizade e o Rotary em Guaratinguetá. Legal. Adriana, para a gente poder, pois não fique à vontade para a gente poder encerrar aqui, se quiser falar um pouquinho mais desse evento que acontece a partir de amanhã. O Marco, outro eu, detalhe. Eu, com licença, vou voltar só um pouquinho. Sim. É, o último projeto realizado pelo Rotary, né? É como o Rotary faz grandes projetos. Tem o, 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 esse dinheiro que é recolhido pelos rotarianos, vai para o Rotary Internacional, e ele que manda para grandes projetos que são avaliados e passa por todo um, um, um crivo para ser aprovado. Sim. O último projeto do Rotary em Guará foi a padaria que o Rotary doou para a Fazenda da Esperança. Sim. E não é uma padaria artesanal, e sim uma padaria profissional. Foi investido ali em torno de 800 mil reais. Certo. Então, a, a Fazenda da Esperança, eles consumiam, consumiam somente na, na Fazenda das Pedrinhas 5 mil pães por dia. Caramba! Hoje eles fazem 5 mil pães e ainda abastecem todo o Gomeral, os restaurantes ali de final de semana, uhum. além de bolos e biscoitos amanteigados que são maravilhosos. Sure. Então, realmente assim, o Rotary faz grandes... Mesmo com essa equipe pequena... A Marinês é, tem esse trabalho que foi louvável, né? Que ela conseguiu em parceria com o Roteiro Internacional, escreveu esse projeto e dentro de três anos ela conseguiu. Então, foi um pouquinho antes da pandemia que a Fazenda da Esperança foi agraciada com esse projeto. São é, projetos que no passado realmente chamaram a atenção, e você, falando a respeito desse projeto, me fez lembrar aqui, o meu saudoso pai, que naquela oportunidade, também como já relatei em relação ao Laios, ele participou com o Guaratinguetá por diversas vezes no programa Cidade Contra a Cidade do Silvio Santos. E ele chegou a ganhar, ele não, a cidade, né, através do seu comando, cerca mais ou menos de 13 ou 14 automóveis para a cidade, entre eles uma ambulância que foi doada aqui para Guaratinguetá, eu acho que foi ali. Não me lembro ali no Campo do Galvão como é que chama ali no Campo do Praternidade. Galvão. Não fugindo isso na época foi uma ambulância para eles e os outros automóveis eram sempre Fuscas porque na época o Fusca era o carro né qualquer luxo né e um desses automóveis foi doado também para o Roter naquela oportunidade chegou a doar para o Laios, para o Roter casas da Mizar, é, é, outras entidades também asilo enfim foram mais de 13 automóveis que ele conseguiu Conquistar nesse programa Cidade contra a Cidade do Silvio Santos e acabou ajudando o Rota também. Seu pai era uma pessoa fantástica, né, Sem dúvida. Eu tenho um sempre. carinho muito grande por ele, uhum. né? Fica essa gratidão a ele. Exato. E hoje eu tenho o meu programa na TV Nova Vale, graças ao seu pai, que me fez um convite lá atrás. Tomou... Personalité? É, e ele me trouxe <laughs> essa sementinha, e eu fiquei com essa sementinha. E ele sempre: vamos fazer um programa, vamos fazer um programa. E eu vim alimentando isso ao longo dos anos, e infelizmente ele não pôde acompanhar isso um ano de programas já gra... é, é um muito ano. bem Adriana e Sandra olha a gente poderia continuar falando aqui por mais tempo eu sei que vocês também têm um outro compromisso nós uhum. temos também já o Rodrigo agendado para sete e meia mas eu quero agradecer a participação de vocês é parabenizá-las por esse trabalho e tentar novamente tentar nos trazer, né, todo o brilhantismo claro. do Rotary e os Rotarianos que já representaram no passado em Guaratinietá e eu tenho certeza que poderão voltar a representar. E estamos aqui à disposição para continuar divulgando os feitos, é, as promoções, tudo Obrigada. aquilo que vocês entendam que seja necessário. Olha, eu queria agradecer a, a toda a bancada aqui da, da Mix, né, e também nos colocar à disposição de, de, para quaisquer dúvidas. Quem quiser é, vir engrossar realmente esse caldo, vir estar tá ajudando a casa da amizade, o Rotary. O Rotary tem. Muita, muitas opções para a pessoa que está entrando lá. É, tem muita gente que tem filho pequeno ainda. O Rotary tem um histórico de mandar essas crianças em intercâmbio para outros países. Então, tem muita coisa que vocês podem estar tá conhecendo. É só entrar em contato realmente com a gente pelas redes sociais e tomar conhecimento daquilo que o Rotary faz, que a Casa Amizade faz. Nós vamos estar alimentando as páginas agora e convidar vocês realmente para estar tá vindo participar dessa feira. São 36 expositores. Nós estamos lá com alimentação também, uma, uma praça de alimentação e os 36 expositores em artesanatos diversos. Entrada é franca. Entrada franca. Entrada franca. E vai ser fantástico. Muita gente conhecida por lá. Muito obrigada, gente. Ok, Adriana, obrigado. Sandra, obrigado também. Boa sorte lá. Obrigado, Marco. Obrigado, Beto, Joãozinho. Obrigado à Rádio Mix FM, que nos abriu a porta para essa oportunidade. E a você, Guaratinguetáense, contamos com você para o nosso apoio e a nossa Casa da Amizade. Venham conosco, Guaratinguetá e a Casa da Amizade espera por você. A Sandra é advogada, Sandra? Eu, eu sou o bacharel em Direito. Direito. Nós vamos convidar a Sandra aqui para a gente falar a respeito dos direitos das mulheres. Ou pode ser? Pode, claro. Então, tá eu, eu sou funcionária do Ministério Público né, do uh -huh. Estado de São Paulo e trabalho no Ministério Público em São Paulo. Sim. Eu estou de férias, né? Uh -huh. e... Inclusive, aquele tema que nós falamos em off ontem, um tema muito atual, né? Sim. Você trabalha no Ministério Público aqui em Guará? São Paulo. Aí ah, em São Paulo? É. Ah, certo. Eu então, o dia que você Público. puder, estiver por aqui, a gente... Combina essa entrevista. Sim, pode ser. Tá bom? E tem vários temas, né? Nós temos vários temas na área jurídica. Inclusive, Sim. posso dar uma palhinha? Sim, pode. A mediação, que é uma inovação do Conselho Nacional de Justiça para fazer as partes é, trocar a sentença pela paz. As partes fomentam o acordo. Uhum. Entendeu? Uhum. Isso é muito legal e muito novo, porque a partir de 2010 o CNJ, o Conselho Nacional de Justiça. Ele soltou uma resolução. Então, de 2010 para cá, o novo CPC também já incluiu nos seus artigos de, de 2010 para agora, né, para 2023, é uma inovação no judiciário. E as pessoas ainda não estão muito acostumadas com essa mediação que pode ser feito que não pode ser feito. E é um novo caminho na justiça. Sem dúvida. Muito obrigado a vocês, boa sorte. Obrigada. Muito bem, 7 horas e 31 minutos, é um rápido intervalo comercial, a gente volta já já trazendo aqui mais detalhes, informações, inclusive também a participação do nosso querido amigo Rodrigo Zanetti. Não saia daí. Que a pouco voltamos. Jornal da Mix, Mix. na mira notícia. Rota Segue, seladoria patrimonial, empresa de segurança líder de mercado na região, portaria e recepção, seladoria e limpeza e segurança patrimonial. A equipe Rota Segue é experiente, qualificada e treinada, através de planejamento estratégico para segurança e zeladoria e com certificação dos órgãos reguladores, soluções para indústrias, shoppings. Condomínios, residências, escolas, eventos distribuição e órgãos públicos. Atuando em São Paulo, Minas e Rio de Janeiro. Contato, rota, segue, seladoria patrimonial. 12 9 7402 4064 Se a sua música... <música> é hashtag. Cfm Brasil o Dia das Mães está chegando e as lojas TED estão arrasando com novidades e presentes incríveis. Mopes, vários modelos de 85 por apenas R$ 66,99. Isso mesmo, Mop por apenas e 66,99. Lindos relógios de parede, apenas R$ 19,99. De banho, R$ 13,99. E rosto, R$ 6,99. 14 de maio, Dia das Mães, dia de presentes de Novidade, qualidade, preço baixo. De Lojas em todo o Vale Caraguá. Lixes, aposentados, pensionistas, venho fazer a festa. Alô aposentado e pensionista, preste atenção nesta informação. Garantia do melhor empréstimo, só quem tem mais de 20 anos no mercado. Sabe por quê? Porque temos as menores taxas de juros, cobrimos qualquer oferta da concorrência, temos o serviço leva e traz e a credibilidade do Mário da Bradesco Promotora. Além das faixas imbatíveis do Bradesco. Precisando de empréstimo, venha para o lugar certo. Perto, venha para o Mário da bradesco Promotora, na esquina do Aposentado. Ou então ligue 31282222. 2222 muito carinho e você, FG Laboratório. Matriz. Rua Monstro Filippo 325 Fone. 31324548 E também no Condomínio Central Saúde. Laboratório. Mix Mix. Já pensou em andar sempre de carro zero? Conheça o plano Compra Seta Hyundai. O jeito mais fácil de conquistar o seu Hyundai zero quilômetro. Funciona assim. Recebemos o seu usado de qualquer marca ou uma pequena entrada a partir de 20% do valor do veículo. Aí vem as parcelas reduzidas, até 50% menores que um financiamento tradicional, e uma parcela final, até 40% do valor do veículo. Ao final do plano, você tem duas opções: quitar a parcela final e ficar com o veículo, ou contar com a recompra garantida do seu veículo pela rede de concessionárias HMP. Que é suficiente para quitar a parcela final e o saldo pode ser utilizado na entrada do seu próximo Hyundai. Um Hyundai Zero. Viu como é fácil? Compra a Seta Hyundai. O jeito inteligente de andar sempre de carro zero. Consulte mais opções do Compra Seta no site hyundai.com.br. 26 de Maio é o dia do sorteio do plano muto médico Central são brindes como Frutas, liquidificador, batedeira, sanduicheira, aquecedor, aspiradora de pó, mixer, churrasqueira elétrica e tanquinho. E para pagamentos efetuados até o dia 10 de maio, o sorteio será uma TV Smart 42 polegadas. O Lubuto Mestre Central, com você em todos os momentos. Mix, mix, é mega... é mega para é toda a mega de é bom é mega nos bons, é mega nos também, e você precisar. Quatro lojas: Centro, Pedregulho, Jardim do Vale e JK. Jornal da Mix. Na gira da notícia. Previsão do tempo. Sete horas da manhã, 35 minutos, vamos conferir o que diz a previsão do tempo para hoje e para o fim de semana que se aproxima. Neste momento, 20 graus no Vale do Paraíba. As temperaturas hoje poderão chegar à casa dos 30 graus e a mínima de 17, já passamos dela. A previsão do tempo diz que em alguns pontos do Vale do Paraíba teremos nevoeiro. Zero por cento de chance de chuva para o dia de hoje e uma brisa leve deve encontrar o Vale do Paraíba. Paraíba. As temperaturas, como eu disse, a casa dos 30 graus, a partir das a partir do meio-dia, uma hora da tarde e duas horas da tarde. É o período de maior calor aqui na nossa região. Amanhã, sexta-feira, início de final de semana, dia 5 de maio, o dia deverá ficar parcialmente nublado, com 10% de chance de chuva. O vento, um pouco mais forte. 31 graus é a temperatura máxima. Já no sábado, repete, 31 graus e mínima de 17. No domingo, Domingo, a mesma coisa deve voltar a chover aqui na nossa região apenas na próxima semana. Na terça-feira, dia 9 de maio, temos previsão para tempestades isoladas com raios e trovões. São informações do Instituto Nacional de Meteorologia no jornalismo da Rádio Mix FM. Jornal da Mix, na a da notícia. Que horas, 37 minutos, rapidinho, vocês viram, vocês não viram ainda, é, a não ser que seja pela internet, a famosa Praça da Bandeira, lá em Piquete, Marco Baracho, foi reformar, não, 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 então, ouvi, não, porque a Praça da Bandeira sempre existiu, ela sempre esteve lá, a Praça da Bandeira, ali no centro da cidade, e é, o prefeito Romim fez a reforma da Praça da Bandeira, aí ficou curiosidade, né, porque que, que a, na Praça da Bandeira nunca teve bandeira, Que não tem bandeira nenhuma lá. Agora a administração mandou colocar uma bandeira de cinquenta e tantos metros de altura, bem alto mesmo, eu exagerei. É, o A bandeira da cidade de Piquete. Então agora, finalmente, a Praça da Bandeira tem uma Mas bandeira. Mas a nossa Praça da Bandeira também não tem bandeira. Eu né? não sei é nem onde é. Mesmo. É aquela rotatória ali no início da JK? É rotatória ou é praça? É, é o tipo de uma praça. Entendi. Praça da, da Bom, bandeira. dessa eu não sabia que tinha praça da bandeira, mas finalmente colocaram uma bandeira na Praça da Bandeira em Piquete. Falta, é isso que... atingir... Falta mesmo. É isso que o povo gosta, é isso que o povo quer. Falta uma bandeira do Brasil também, bonita, verde-amarela, tremulando, é... muito bonita a nossa bandeira, Jean Baptiste Debré. Marco, vamos falar de coisa séria? Vamos, falar de coisa séria. Vamos então, falar vamos. aqui com o nosso querido amigo Rodrigo Zanetim. Com o nutricionista Rodrigo Zanetim. Rodrigo Zanetim, seja bem-vindo ao nosso programa. Bom dia para você, tá tudo certo? Bom dia, bom dia Beto. Bom dia, Marco. Dia. Bom dia, ouvintes da Rádio Mix. Exatamente. Uhum. Você falou que lá perto da sua casa tem o Lula e a Dilma, é verdade? Tem o Lula e a Dilma. Esconda a sua carteira, esconde, esconde. Esconde aí, deixa eu é, esconder. Tudo Olha, deixa tudo. Esconder. tudo. O Povo brasileiro é bastante brincalhão, né? E acaba inventando cara, é, várias e várias é, brincadeiras com os políticos, coisa e tal, né? Algumas são sérias, outras são realmente brincadeiras. Mas por falar ainda política, só voltando, João, a doutora Sim. Heloísa mandou aqui um texto. Sim. Eu não vou ler agora, porque senão não vai dar tempo nem de você responder, que nós temos a entrevista com o Rodrigo. Mas uhum. é muito leio, e aí você tem a oportunidade de poder dar sua retrucada uhum. normal, porque ela. Puxou sua orelha outra vez. Mas amanhã. Eu Tá. Show de bola. 7h39. Rodrigo, conta pra gente. Eu tô vendo aqui que você tá nos trazendo hoje o tema da seguinte informação: sobre é, se você sofre com indisposição, queda de cabelo, depressão, perda de massa muscular, dermatites anemias, entre outros, seu problema pode estar no estômago? É isso mesmo? Sei é uma pergunta ou uma informação que você está fazendo? Você falou em perda de cabelo e ele é. olhou para mim, não sei <laughs> É exatamente isso. Uh, a maioria dos problemas, ou pelo menos os sintomas que a gente tem hoje, corriqueiros, tem a ver muito com a relação da, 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 da função do estômago, se está ok ou não. Hum. É, um outro ponto aí que eu não coloquei, mas que faz muito sentido, é a gastrite, uhum. né? E, e muitas pessoas acreditam que a gastrite é excesso de ácido no estômago, e isso não é uma verdade. A gastrite, ela é a ausência de ácido. E geralmente, todos esses sintomas e esses sinais aí que, que você citou, tem a ver exatamente com essa deficiência de ácido no estômago. Então, quando o estômago está com uma deficiência de ácido, que a gente chama de acloridria, que não existe ácido, ou a hipocloridria, que é pouco ácido, o estômago não trabalha legal, ele se inflama, gera gastrite, não gera absorções de nutrientes, não faz a digestão de proteínas, acarretando nesses fatores. Um exemplo, uma relação ali direta, é exatamente a depressão a depressão ela se, se dá quando você não consegue ter é, a serotonina principalmente a serotonina que é um neurotransmissor é, em alta no organismo então quando ela está em baixa você começa a ter é, possíveis efeitos de, de depressão né e até desenvolver a depressão está envolvido diretamente então a serotonina sim mas, a então, serotonina. mas se isso é um conhecimento é, é, legal, é, não, é, não se tornaria um tanto quanto mais fácil, então, se tratar a depressão? Sim, mas daí é o ponto. É. É, assim, eu não estou querendo crucificar médicos, a ala médica, de forma alguma, pelo hum. contrário. Mas, infelizmente, quando uma pessoa está sofrendo de gastrite, hum. 90%, 90%... Dessa gastrite é causada pela ausência de ácido. Hum. E aí ela procura é, se tratar. O primeiro medicamento que é passado para ela são os prazóis. O Homeoprazol... pera aí Peraí, aí você diz que a pessoa tá com, com, com esse problema, né? É, de, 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 de... Qual é o, te... o nome que você usou? O problema que a pessoa tem? Gastrite, gastrite, gastrite. gastrite desculpe. E quando a gente pensa que a gente, né, ó, eu acho que eu tô com gastrite. a Primeira coisa que a gente fala é realmente parar de tomar limão, chupar limão, coisa ácida, porque isso pode Não é, o contrário. Tem que... é, é o contrário. É aí que você tem que colocar aí, mais ácido, no aí lugar. que você tem que colocar o ácido. Eu eu no eu, eu pensava o contrário. É. Toda a vida pensei, pelo no... menos é o que os pais falavam, né? É. 90%, é. 90% das gastrites são por ausência de ácido, pela ausência de ácido. E aí por que que dói? Uhum. Porque geralmente é uma hipocloridria, então produz pouco ácido. Uhum. Só que a, o estômago, a ligação do esôfago para o estômago é uma válvula, um esfíncter que tem ali. Então imagina, Imagina o pessoal para eles entenderem aqui. Imagina um litificador sem a tampa. Se você liga o litificador ao retorno, uhum. esse retorno é o que faz machucar o final do esôfago e aí é onde que a pessoa sente aquela azia, aquela queimação. É. Então, só para as pessoas entenderem, o estômago não dói. O que dói é o final do esôfago, uhum. que é tá muito aqui próximo dessa região do peito uhum. e aonde é as pessoas realmente começam a sentir essa dor. É. E aí, quando é detectado realmente que o, o, por uma endoscopia o, o estômago está inflamado, uhum. gastrite. Tá, aí é tratado como omeprazol, ou pantoprazol, ratoprazol, é a família dos prazóis. Uhum. Só que aí que tá a questão, o, o, esse medicamento, ele é um inibidor de produção de ácido, ou seja, ah, o que que acaba acontecendo? Para de produzir de vez ácido e ele entra com um processo de analgesia ali no estômago. Então uhum. a pessoa não sente nada. Então a princípio ela acha que resolveu o problema, só que ela tá agravando ainda mais o caso, porque o início, a raiz do problema é pela ausência de ácido. Mas eu, Zanetinho, é eu sei que não é a sua intenção polemizar, é a minha. Uhum. Eu digo para você, como pode um médico então receitar um veneno desse para um paciente, meu Deus do céu? É, é que aí é, é, existem vários fatores, né? É, 10% sim, tem. 10% dos casos são excesso de ácido. Aí faz sentido você trabalhar com os prazois para você ter exatamente uma inibição ali, uma diminuição. Mas 90% não. Então, qual é o direcionamento sempre? É, tanto é que tem, eu não preciso nem eu falar, mas tem vários estudos, pode entrar no PubMed e, e outras. É, é, pesquisas de, de, de artigos científicos, de estudos que mostram que o uso crônico de, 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 de omeprazol ele causa, é, pode causar câncer no estômago, pode causar anemia perniciosa, anemia megaloblástica, que é pela ausência de vitaminas, né? Então assim, o estômago ele é muito complexo para a gente simplesmente não entender ele. E diversos fatores estão relacionados a isso. Um outro exemplo, que é a minha, a minha especialidade, que é trabalhar com um ganho de massa muscular. A pessoa que quer ganhar massa muscular, se ela não tiver uma produção de ácido adequada no estômago, ela não vai ganhar, mesmo comendo 3 quilos de frango por dia. Agora, em relação à própria gastrite, né? É, através de alimentos. O que que você poderia sugerir para que Tirou a pessoa? Tirou a minha pergunta. É, é, então eu passo para você. Complemento então. aqui. Eu Estou tô... eu eu é. pensando. É. Qual o alimento que seria bom então para diminuir a gastrite? Porque muitas, olha, quase todas as pessoas que eu conheço têm gastrite. É. Ou então Sim. até mesmo para tentar evitar a gastrite. Sim. Quais são os alimentos que você poderia considerar? Indicados. Que são mais, é, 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 a, que atacam mais, né? Um dos pontos que mais favorece você evitar gastrite, um dos pontos que mais favorece é você controlar melhor o estresse. Esse é um primeiro passo. O estresse está diretamente relacionado ao órgão estômago. Então, toda vez que você sofre um estresse, passa por um nervoso muito forte no dia, hum. você inibe a produção de ácido, você inibe a produção. Você libera muito cortisol e o cortisol ele vai lá e inibe a produção do ácido clorídrico na, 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 nas parietais que são a parte que produz no, no estômago. Né? Então esse é um primeiro ponto. O que mais favorece você é, causar esse problema é excesso de açúcar e gordura, tá? Então você controlar a sua sua alimentação no açúcar e na gordura. Evitar comer e beber ao mesmo tempo, uhum. é um dos fatores que auxilia muito, já favorece, já você favorece não ter esse problema é. ou pelo menos evitar. Por quê? O nosso, nosso estômago, né, com essa, com esse ácido, ele precisa ter, é um ácido que fica ali na casa numa escala de pH de 2 a 3, então é extremamente ácido. Quando você come e bebe líquidos junto, você faz uma diluição desse ácido e ele perde a eficiência dele. Então, assim, comer e beber prejudica a digestão e prejudica a produção do ácido. Uhum. Um outro ponto é dois produtos que você poderia utilizar para você auxiliar na produção de ácido: limão, que é uma das frutas cítricas que tem um, um, uma Potencial. acidez maior, e vinagre de maçã. O vinagre de maçã, ele ajuda na produção de ácido, ele ajuda na limpeza do intestino, ele ajuda na, na, na proteção do fígado. Então, toda essa região gastrointestinal que a gente chama é melhorada com a, com a ingestão de vinagre de maçã todos os dias, tá? Mas não pode ser qualquer vinagre, tem que ser um vinagre que não seja filtrado. Então, quando você compra ele, geralmente, se você deixar a garrafa parada, vai decantar, vai uhum. ficar, né, embaixo. A concentração então, é A concentração. Embaixo. Então é exatamente esse é. que é o melhor vinagre para você tomar pela manhã, é. para você ter evitar gastrite, para você evitar Até desconforto. você mistura para amanhã pela manhã, como toma uma colher de vinagre? Você pode misturar na água. É. Você pode, se às vezes a pessoa tiver dificuldade, por quê? O, ao acordar que você não tá ingerindo nada, você tá vindo de jejum, o teu organismo ele está começando a se preparar hum. então é a mesma coisa você entrar no ambiente e está todo bagunçado ou você entra no ambiente e está todo organizado então quando você começa a organizar o teu organismo pela manhã, o dia vai acontecer melhor Olha só de maçã. O vinagre de maçã é o mais indicado ah. pela, pela formação do, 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 do vinagre feito da maçã. Ô, Rodrigo, aqui o, o, o Ricardo está perguntando para a gente, ele diz aqui, em 2012, passei por momentos estressantes. E desde esta data, acredito que eu tenha, tenha tido um start. Passei a ter uma alergia sem feridas, mas com muitas coceiras em várias partes do corpo. Fui várias vezes para Taubaté no médico e não descobri nada. Por minha conta, descobri que uma das coisas que aumenta a alergia é o pão de sal. É um ponto. É um ponto. É pelo sal e também... É pelo, pelo glúten. Pelo glúten. Pelo glúten. Ah. Mas é pela falta de ácido no estômago dele. E ele pergunta que pode ser é, o fermento do pão? pode ser é. mas a maioria das dermatites que nós desenvolvemos é pela ausência de ácido porque geralmente a dermatite é, uma, é um processo alérgico é. e todo o processo alérgico é mediado por, pela nossa pelas nossas imunoglobulinas que é exatamente o nosso sistema imunológico e geralmente é causado por proteínas porque a proteína ela precisa ser ela precisa ser metabolizada e digerida no estômago. O estômago precisa, só para as pessoas entenderem, uma proteína é como se fosse um colar de pérolas e várias pérolas são os aminoácidos que formam a proteína. Nós não absorvemos proteína, a gente absorve os aminoácidos, certo? Então, o que, que é, qual uma das funções que o estômago tem? É pegar essa proteína e separar em três pérolas, quatro de três. Em pedaços pequenos, esses pedaços pequenos vai para o intestino para poder ter uma absorção para ter uma, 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 uma quebra final e uma absorção dos aminoácidos. Tá, só que quando você não tem uma acidez legal no estômago, o, o estômago não consegue quebrar essa proteína e essa proteína ela vai mais inteira. Para o intestino e o intestino não consegue fazer essa função, uhum. e aí o que, que acaba acontecendo? O nosso sistema imunológico bate nessa proteína e vê como um corpo estranho e começa a desenvolver é, o processo alérgico. Tá no então... caso desse ouvinte, por exemplo, que mandou mensagem para o Marco: é, é importante então ele usar o vinagre de maçã. É ele diz aqui, Na inclusive, verdade... ainda embora a vida inteira eu tenha comido pão de sal. Mas não tenho intolerância a glúten. Já fiz exames há anos atrás. Sim. É porque a intolerância ao glúten. É, é melhor uma... ele mudar de padaria. É. A intolerância, a intolerância ao glúten é uma coisa. Você desenvolver um processo alérgico é outra. Tá? Então, o importante é sim ele ver como que está a função estomacal dele. Uhum. Se ele está produzindo ácido de acordo. Se ele tiver produzindo, produzindo ácido de acordo, a gente precisa continuar investigando. Mas, geralmente, a maioria das dermatites que nós desenvolvemos é por fatores alimentares e pela ausência de ácido no estômago, que não consegue fazer a digestão adequada. Rodrigo Zanetti, a Cláudia Barata, ela tá mandando mensagem aqui é, para nós e dizendo: não, João, não tenho nenhum retorno. Pronto, já vou fazer a sua pergunta aqui. Ela tá querendo saber se é verdade que a Casca da jabuticaba impede que a pessoa fique constipada quando chupa muita jabuticaba ou seja o cidadão come muita jabuticaba se ele comer uma casca junto o intestino vai funcionar tudo bonitinho belezinha existe essa propriedade nessa fruta Rodrigo zanetim. Olha é difícil dizer que, que isso pode ser um assim uma verdade tá é inclusive tem alguns fatores que quando envolve é, parte de cascas sementes você pode até ter uma diverticulite uhum. né porque o nosso intestino ele tem assim anéis e ali entre esses anéis essas curvinhas chama divertículo e ali pode parar uma semente pode parar uma casca e desenvolver um processo inflamatório e vir a desenvolver a diverticulite Tá? Então, foi até o que aconteceu, não sei se vocês lembram, Tancredo, com o Tancredo, com Murici Ramalho, o Murici ele se afastou uma época do São Paulo, quando ele era técnico, exatamente para fazer um tratamento de diverticulite. Uhum. Né? Então, assim, é uma, uma das condições que pode acontecer. Agora essa questão da casca é assim, geralmente as frutas, elas carregam na casca as vitaminas, né, as fibras, então, na questão de controle intestinal, de trânsito intestinal, pode favorecer. Agora, dizer que a casca pode causar esse efeito só dessa fruta, é, eu preciso investigar, preciso uma buscar outra outra fruta, informação. Talvez que possa ajudar, inclusive, né, na, na, na movimentação do intestino. Uma né, é, mamão é bom? Sim. Para pessoa uma, que um... tem uma constipação, está aí há vários dias sem ir ao banheiro, o mamão Sim. é bom? uma mamão, ele é uma das frutas que a gente é, trabalha bastante no sentido de quando a pessoa tem exatamente uma prisão né, ali, né, uma constipação. Então é sim só que o interessante é você usar o mamão integral, né? Hum. Por, inteiro, né? Hum. E, e não só aquela parte meio alaranjada dele. Ah. Né, os, os efeitos sempre vão estar no restante. Você está dizendo que é na casca e na semente? na semente, nas fibras ali, uhum. né, então, na, na do mamão, é, né? na, na, na na floema ali do, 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 do mamão ali é o que pode é, favorecer ainda mais esse essa melhora intestinal. Só que é o que eu falo, geralmente uma pessoa que tem, por isso que eu falo, o estômago ele é ali a raiz de vários problemas quando a pessoa não tem um estômago legal. Baixa acidez estomacal pode desenvolver a disbiose. A disbiose é o maior problema hoje para quem sofre de, de problema de intestino, hum. de não ter exatamente uma, uma regularidade intestinal. Dois dias fica com constipação, três dias com diarreia, daqui a pouco fica um dia sem fazer nada... E isso tem muito a ver com essa questão. O Leandro está dizendo aqui: ó, é uma pergunta. Ele diz, por favor, está terminando o programa já aqui. Vamos colocar a pergunta do Leandro. Diga lá, Leandro. Marco, bom dia. Bom dia. Por favor, estou ouvindo o programa aqui. Pergunto pro, o doutor que eu sofro muito com ansiedade, faço tratamento de depressão e tomo muito remédio controlado. Mas. É, ele tá falando em relação ao estômago, mas estômago, nossa, ele vive, vive doendo também. Ele falou que não dói, né? Mas a, essa a suposta que a gente fala dor, é... e eu não tomo nada para isso, né? Eu deveria tratar também o, o estômago, ver o estômago, entendeu? pode ser uma das causadoras de tudo isso. Inclusive, tava vendo umas coisas no YouTube esses dias ainda? Está falando que até os próprios é... Ah, o famoso e antigo verme, né? A gente não se trata mais, não toma aquele remedinho, às vezes, né? Uma ou duas vezes no ano. Se tem a ver isso também. Eu acho que já tem algum tempo que eu não tomo nas geníticos. Acho que é alguma coisa assim. Desculpa se não for. Mas, por favor, pergunta pra ele. Entendeu? É... Eu acredito que eu vou ter que tratar também o estômago, então. Por isso que eu tô passando por essas dificuldades. É lógico que tem um estresse também, enfim. Mas, para não alongar muito o áudio, agradeço aí, um abraço, bom dia a todos aí. Legal, Leandro. E aí, Rodrigo, nós temos aí um minutinho para a sua resposta, ajudar o Leandro lá. Exatamente. É, é um dos fatores, né? A maioria dos, dos problemas mentais, né? Emocionais, tem a ver, sim, com o fator da não absorção, do não aproveitamento do triptofano, que é um aminoácido que é o precursor da serotonina, né? Então, isso acaba, sim, podendo agravar, principalmente, a, a depressão. E outro ponto que as pessoas também acreditam: nós temos a H. pylori no nosso estômago, que é a bactéria, né? Que às vezes a pessoa fala, ah, tô, eu, te, eu desenvolvi a H. pylori no estômago. Não, a gente já tem. É que o que faz ela. Isso aí é solitária? Não. Ah, tá. O que faz ela ficar quietinha no canto dela, lá dentro do uhum. estômago, é exatamente o ácido no seu pH ideal, nas suas uhum. quantidades adequadas. Uhum. Quando tem uma baixa. No ácido a H pylori ela aparece e causa a gastrite também. Então pelo que eu entendi do Leandro eu acho que o fato de depressão né de muito estresse coisa e tal acaba atrapalhando realmente o, o intestino. Exatamente. É, isso? é o estômago dele então seria legal ele sim procurar um auxílio procurar entender como que está a função estomacal dele Beleza. e melhorar exatamente essa, essa produção de ácido que vai ajudar na, na, na depressão dele e você Leandro, olha calma viu fique tranquilo tente ficar mais calmo né para você ter aí uma uma estruturação melhor no seu organismo porque tudo praticamente depende do nosso ó do nosso cérebro aqui ele que comanda o nosso corpo muito bem 8 horas da manhã Rodrigão, obrigado deixa os seus contatos Rodrigo imagina eu que agradeço é, o telefone para contato é o 12 nove oito dois dois 1298225 3402 atendo ali na rua Fernão Dias 155, Rua da Pai de Guaratinguetá e quero agradecer aí a oportunidade um excelente fim de semana a todos. Ok, obrigado Rodrigo, até a próxima semana, 8 horas em ponto aqui no jornalismo da sua rádio Mix FM, nós estaremos de volta amanhã, sexta-feira a partir das 6 horas. Um forte abraço, até lá e que as coisas boas aconteçam. Você ouviu o Jornal da Mix? A Mira Notícia. Apresentação: João Vitor, Neto Couto, Marco Pixo. Você está na Mix. E aqui a vibe é outra. Diariamente, milhões de pessoas em todo o Brasil acompanham uma programação totalmente qualificada em música e conteúdo. Por conta disso, a Mix tem grandes parceiros comerciais. São empresas e marcas que se beneficiam da audiência e qualificação da Mix para atingir o seu público. E você também pode colocar a sua empresa nessa vitrine. Exatamente, então. Mande o WhatsApp para Mix Guaratinguetá, 12 981 14 8503, e solicite a visita da nossa equipe comercial. 12 981 14 8503 Anuncie na Mix, o melhor mix do Brasil. 106.7. Dá um rolê no Brasil top, Mix. Aos <laughs> sábados e domingos, a gente descobre quais são as músicas mais curtidas nas cidades onde tem rádio Mix. Eu sou moreno da Mix Brasília. Ótimo. Esse aqui é o da Mix Alta Paulista. Meu nome é Vitor Oliveira e eu tô falando da Mix Maringá. Alô, aqui fala Mauro Miller da Mix Curitiba. E aí, galera? Eu sou o Maurício Rosa, falo da Mix FM Ponta Grossa, cidade principal.